Boa tarde, professora Cirleia. Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos ao oitavo encontro formativo da educação infantil. A Secretaria Municipal de Educação de Porto Velho, por meio da Divisão de Formação e do Departamento de Políticas Educacionais, realiza hoje, em formato de live, pelo canal da DIFO no YouTube, a formação da educação infantil, tendo como público-alvo os professores da educação infantil. As formadoras Lina Margoná e Glória Melo abordarão a temática Os Caminhos da Documentação na Educação Infantil, tendo como objetivo refletir sobre o processo de avaliação na educação infantil no estado de Rondônia, compreender que a avaliação na educação infantil se dá por uma série de documentação contínua, que tem por base a observação, a análise, a interação, a escuta, o protagonismo da criança, dentre outros, construir novos conhecimentos sobre as finalidades da documentação pedagógica. Teremos um momento musical do Centro Municipal Francisco Lázaro Santos, Laio, e sejam todos bem-vindos e vamos à agenda da tarde. O primeiro momento, temos a introdução. O segundo momento, documentando a trajetória das crianças. O terceiro momento, a experiências documentadas. O quarto momento, passos importantes para a documentação. E o quinto momento, análise de documentação pedagógica para inspirar. Pode passar, professora Eliane. E neste momento, vamos ter um momento com o Centro Municipal, com a Laio. Seja bem-vinda, Stephanie. Stephanie, seja Olá! bem-vinda. Obrigada! Com Muito bom você. estar aqui de novo. Gente, boa tarde para quem já está aí assistindo. Acredito que teremos uma tarde maravilhosa novamente. Vamos cantar, vamos de música. Que você possa sorrir, que você possa se alegrar. Apesar de a gente estar passando por um tempo tão difícil, sorrir não quer dizer que você está nem aí para as coisas que estão acontecendo. Sorrir também significa que você acredita na esperança de um dia melhor. Que você possa cantar isso comigo. Que hoje eu só quero que o dia termine bem. Vamos lá? Que tal abrir a porta do dia, entrar sem pedir licença, sem parar pra pensar, pensar em nada legal, ficar sorrindo à toa, sorrir pra qualquer pessoa. Andar sem rumo na rua, pra viver e pra ver não é preciso muito, não. Atenção, a lição está em cada gesto. Tá no mar, tá no brilho dos teus olhos. Eu não quero tudo de uma vez. Eu só tenho um simples desejo. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem, bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Que tal abrir a porta do dia, entrar sem pedir licença, sem
sei parar pra pensar, pensar em nada legal. Ficar sorrindo à toa, sorrir pra qualquer pessoa, andar sem rumo na rua. Pra viver e pra ver não é preciso muito, não. Atenção, a lição está em cada gesto. Tá no mar, tá no ar, no brilho dos seus olhos. Eu não quero tudo de uma vez, eu só tenho um simples desejo. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem, bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só quero que o dia termine. Cante isso na sua casa. Hoje eu só quero que o dia termine bem. Hoje eu só quero que o dia termine bem, bem. Hoje eu só quero que o dia. Hoje eu só quero que o dia termine bem. E desejamos isso todos os dias. Vamos cantar mais uma? A vida é um rio. Músicas que trazem esperança, músicas que nos dá paz. A vida é um rio, estamos no mesmo barco. Remaremos juntos, pra onde vai este rio? Ainda não sabemos. Mas remaremos juntos. Ainda temos estrelas pra alcançar, sonhos pra sonhar, flores pra regar. Mas precisamos fazer isso juntos. E vamos fazer isso juntos. Oh, oh, não seremos os mesmos jamais. Oh, oh, se a gente é meninos e as irmãs. Oh, oh, não seremos os mesmos jamais. Oh, oh, se a gente falar menos e agir mais. A vida é um rio, estamos no mesmo barco. Remaremos juntos. Pra onde vai este rio? Ainda não sabemos. Mas remaremos juntos. Ainda temos estrelas pra alcançar, sonhos pra sonhar, flores pra regar. Mas precisamos fazer isso juntos. E vamos fazer isso juntos. Oh, oh, não seremos os mesmos jamais. Oh, oh, se a gente falar menos. Oh, oh, não seremos os mesmos jamais. Oh, oh, se a gente falar menos e agir mais. Se a gente falar menos e agir mais. Se a gente falar menos e agir mais. Maravilha, Stephanie. Que show! Parabéns, que voz maravilhosa. Obrigada, Stephanie. Obrigada, Thiago.
Agradecemos aí a diretora Rocicleia e ao vice-diretor Luiz pela essa parceria, viu, Stephanie? E continue conosco, tá bom? Estamos aqui, só chamar. Perfeito, viu? Certo. E, diante disso, né, convidamos a todos para participarem ativamente pelo chat. É, e neste momento vamos estar convidando as nossas formadoras, mais que maravilhosa, a nossa formadora Lina Margoná, seja bem-vinda, professora Lina Margoná, professora Glória Mello, seja bem-vinda. Muito obrigada, professora. Microfone, meninas. Olá, professora Cirleia, professora Ariane, professora Lina, muito bom tê-las novamente, nossos professores que já estão aí no chat conosco. Isso mesmo, Glória, boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos para mais um momento formativo, a nossa 8ª formação, nossa 7ª formação online, um momento muito bom, muito rico, muito grandioso para todos nós. E sejam todos bem-vindos, aproveitem a tarde e vamos iniciar, né, professora Glória? Muita coisa gostosa, começamos com essa musiquinha, estamos no mesmo barco, não seremos mais os mesmos, então, assim, um momento, não só um momento musical, mas um momento de reflexão também, né? Então, estamos juntos! Isso mesmo, acreditamos nisso. E nós já temos 207 professores que também acreditam nisso, estão já ligados com a gente. A gente já quer agradecer a presença dos nossos professores que estão conosco, mas a gente precisa chamar os que não estão. Você que está aí, está percebendo que o colega da sua escola não está, chama ele para fazer parte dessa formação. É a 8ª, nós não podemos perder nada dessa formação, tá bom? A não ser que seja um momento, alguma coisa muito, muito urgente, que não dá realmente para estar aqui, mas, por favor, estejam todos, chamem aí os professores, os gestores, os coordenadores pedagógicos. É importante que toda escola conheça o referencial curricular de Rondônia, isso é importante. O currículo, ele é a vida da escola, né? O currículo, ele guia, ele norteia todo o trabalho, desde o PPP até o plano de aula do professor. Então, tudo isso precisa estar alinhado. E para estar alinhado, a gente precisa que todo mundo conheça. Então, a gente já convida aqueles que não estão para se fazerem presente, para participarem ativamente conosco. E convidamos você que está aqui para nos ajudar também a lembrar os professores que não estão, que já começou, e que eles precisam estar conosco aqui, tá bom? Hoje nós preparamos uma leitura de leite, na verdade vai ser uma poesia de leite, mais que especial, e isso para homenagear quem é da nossa terra, né? Essa pessoa tão especial, que é o Márcio Poeta, esse poeta, ele vai estar conosco aqui, né? No vídeo, tá, gente? Pelo vídeo, trazendo o que que Rondônia tem? Olha só, o que que Rondônia tem? Eu acredito que você já tenha visto esse vídeo, né, professora Lina? Pô, é uma poesia muito linda. Isso mesmo, muito linda, muito nossa. Vamos nos ver, né, enquanto ele declama. Eu fico maravilhada, não consigo acompanhar, mas é algo muito bonito mesmo, e algo nosso, né, professora Glória? Isso mesmo. Então, a gente está aqui nos preparativos, a gente já vai trazer para você o Márcio Poeta. Enquanto isso, vamos conhecer os nossos combinados, professora Lina, já para nós irmos até adiantando a nossa pauta, enquanto a gente traz o vídeo aqui. Isso mesmo, então vamos combinar, participar ativamente, estar presente. Não basta só estar aí do outro lado da telinha, não, viu? Faça as suas anotações, os seus registros, compartilhe conosco, tire suas dúvidas, faça suas perguntas, participe nas nossas interações, inspire-se com o material disponível, organize o seu portfólio, organize o seu caderno de memória de formação, respeite os tempos,
na hora do intervalo, vai, toma uma água, mas volte, volte, participe até o finalzinho, pois a sua presença é muito importante em cada momento da nossa formação. Divirta-se aprendendo. Assim como nós nos divertimos do lado de cada telinha, divirta-se aí também, ok? Contamos com a participação de todos vocês, do começo ao fim. Hoje nós teremos uma temática muito importante, esclarecedora e nada muito novo, mas com alguns pontos que geram dúvidas e a gente vai procurar dialogar para que vocês possam, da maneira mais simples, conseguir visualizar o que é a documentação pedagógica, quais os passos, enfim. Divirta-se com o aprendizado e participe ativamente. Pronto, professora Glória? Prontíssimo, divirta-se. E a gente pensou essa poesia também destacando a linguagem poética, as múltiplas linguagens, o princípio estético que precisa estar evidenciado também em nossa prática, em nosso dia a dia educativo, no cotidiano da escola. A gente precisa relembrar o quanto que é importante o princípio estético, as múltiplas linguagens, e a poesia faz parte dessa beleza simbólica. Então vamos lá, vamos conhecer o que que Rondônia tem, professora Lina. Vamos lá, Márcio Poeta, pra gente. Você vai saber o que Rondônia tem. Rondônia tem água, Rondônia tem fruto, Rondônia tem peixe, Rondônia tem tudo, mas tudo de bom, como o sol no madeira. Tem pipira, japim, tem até cachoeira. Rondônia tem goiaba, jaca e araçá, acerola sem açúcar, checo, chepingá. Rondônia tem jambo, cupuaçu, bentivi, farinha de tapioca, azeitona e açaí. Rondônia tem águia, tesoureiro e gavião, tem sangue de boi, tem coco e mamão. Rondônia tem trilha, tem mato e lagoa, Rondônia tem tudo e ninguém fica à toa. Diamante, trabalho e agricultura, se planta de tudo e dá com fartura. Rondônia tem cobra, jacaré, sucuri, tem cobra, cipó e banana daqui. Cacau, manga massa, porco espinho, raçudo, tem onça pintada e macaco buchudo. Rondônia é uma bênção do Senhor lá do céu, é a terra que emana amor, leite e mel. Rondônia tem jatuarana, bodó, curimatá, tem peixe cachorro, peixe boi e preá. Rondônia tem fruta pão, cajarana de sacola, cajá e eucalipto, palmito e castanhola. Rondônia tem tucumã, abacaba, patuá, camucão, murici, uricuri, taperebá. Rondônia tem braça, bola, pacará, putumaco, maturacá, metona, navilhana, piraíba, coroatá, pacamon, acarica, parari, mureru, quilhapira, caratinga, urupi, caroaçu, cachara, nhamudá, sapuara, mulhapitã, irapuru, jacaraná, cebuela, matrinchã, orana, piranambu, pirarucu, pirandirá, pirarara, combeju, tambaquinta, moatá, sulamba, jurupensei, janavari, mariuá, maruaga, cumaru, jurupoca, mapará, ruelo, grumatã, andubé, bararuá, tabebu, aruanã, bererê, jequitibá, uiara, janauacá, uraricuera, garapé, piramutá, papapá, judiá, tucunaré. Rondônia é mais que isso. Não entendeu? Vem para cá. É uma bênção do Deus vivo. Você vai se admirar. Rondônia tem água. Rondônia tem fruto. E por mais que eu rime, não digo de tudo. Tem gente do bem. Graviola e apio. Rondônia, tu és um orgulho para todo o Brasil. A Amazônia é um mundo que nem todo mundo viu. É muito bom amar São Paulo. Muito bom amar o Rio. Mas quem não ama Rondônia não pode amar o Brasil. Amazônia, Brasil! Quem não ama Rondônia não ama o Brasil. Eu fiquei preocupada com Sileia. Deu certo, Sileia. Gente, isso é Rondônia, isso é Porto Velho, isso é Amazônia. Somos nós, gente, a riqueza de Rondônia. É o professor de Rondônia, é o professor de Porto Velho, que ama a educação. E olha só... a gente está trazendo isso que é da terra, Márcio Poeta arrasa, gente, realmente, professora Márcia, realmente, professora Lidiane, Márcio Poeta arrasa, né, e é da nossa terra, então, vamos valorizar, vamos conhecer o que é nosso, né, a gente muitas vezes valoriza, muitas vezes dá tanta importância para o que está externo, que está fora, e é importante conhecer, mas a gente tem que dar valor ao que nós temos de tantas riquezas. Eu acho que teve muita gente ali que ficou com fome, teve gente que ouviu falar em algumas riquezas pela primeira vez, eu acompanhei ali, mas é isso mesmo, Rondônia é uma terra rica, farta e acolhedora também. Mas vamos seguindo, né? Nós temos muita coisa nessa tarde de hoje, nós temos que seguir em frente. E você que está aí, que já chegou, quer ganhar essa revista inspiradora?
Sim, você não, professora Glória. Gente, olha, eu sou parecidinha. A transparência da revista. Até a revista está transparente. Está aqui, gente. Novinha, maravilhosa. De quem será essa revista, professora Lina? Bem, não vai ser minha, eu tenho certeza, porque nós não podemos, mas nós queremos que você participe, que você ganhe, acessando o link, o QR Code que está aí na telinha agora para você. Vai lá, se inscreve no sorteio, no final da nossa formação, nós vamos ter um ganhador dessa revista que traz boas práticas, que é uma revista com muitas reflexões compartilhadas, algo assim tremendo, né? Nós já temos alguns exemplares, mas essa daí ela vem recheada de coisas belíssimas e nós gostaríamos que você se inscrevesse, que você participasse do sorteio e quem sabe você pode ganhar, não é isso? Então, entra no link, acessa o QR Code e participe do nosso sorteio. Ah, é importante lembrar que não vale a pena se inscrever. É importante, é muito importante você estar conosco até o final. Porque se você for o ganhador e não estiver presente, nós faremos novamente o sorteio, né, professora Glória? Pra que é verdade. Ah, e tem que curtir a nossa live também, olha só. Tem que curtir, tem que se inscrever no canal. Se não for inscrito, se não curtir, aí não vale. Tem que se inscrever no canal também, curtir a formação. E isso vai fazer com que você possa ganhar realmente essa revista maravilhosa. E olha, gente, o link para participar do sorteio também está na descrição do vídeo. Acessa e você vai poder se inscrever para o sorteio, tá bom? Mas vamos lá, vamos seguir, que tem muita coisa recheada aí, né, professora Lila? Isso mesmo, nós temos uma tarde cheia. Uau, e olha só quem esteve conosco na formação passada, a Lucimar, a Sandra Castro. Muito obrigada pela presença de vocês, professoras que estiveram conosco, registraram a sua participação. Olha aí a professora Sâmia. Olha, tem minha foto e a foto da professora Lina também. A gente estava de farda sem saber. Olha só. Professora Geiselina. A professora Kenny também esteve conosco. Muito obrigada. E essas professoras maravilhosas estão nos acompanhando hoje, eu tenho certeza. Você que está acompanhando hoje, também não deixe de participar, trazendo sua foto. Professora Maria José, lá em União Bandeirante, grande abraço, professora, está aí presente, registrando a sua presença, professora Lidiane, professora Denise Figueira, muito obrigada pela sua presença, professora, professora Luciane, que bom ter vocês. Essas fotos nos revelam o quanto que vocês estão estudando, se engajando, preparando com muito carinho o espaço de estudo de vocês. E isso é importante. Nós, professores, a gente tem toda essa dinâmica, não é isso? Toda essa disciplina de estudo, de pesquisador. E para isso, a gente precisa ter aquele espaço, mais simples que seja, mas que esteja organizado, propício ao nosso estudo e propício às nossas aprendizagens e registros. Vamos falar disso hoje. Temos mais alguém? Temos mais algumas fotos. Olha a professora Cleusa, que é CP da Escola Voa da Juriti. As nossas CPs também estão acompanhando. A professora Marisa Leite, professora Mayre. Gente, os coordenadores são muito bem-vindos. Nós temos aqui conosco, a gente já está acompanhando professores que são da sala de curso, importantíssimo, parabéns, que bom que vocês estão aqui conosco, e a gente recebe vocês com muito carinho. Olha, professor, lá do Vale do Jamari, parabéns, professor Ederson, obrigada pela sua participação, muito bom ter vocês aqui, a gente já vê o nome das escolas em peso, chama a sua escola em peso, gente. Quando a gente estava lendo as avaliações da professora Lina, gente, a gente encontrou gente de Pernambuco, de Minas Gerais, o que mais, professora Lina? Rio Grande do Sul. Florianópolis. Florianópolis, gente, todo mundo colaborando, trazendo contribuição, falando de ensino remoto, falando quanto que a formação foi importante para eles também. Olha só, a gente tem gente de fora do estado também nos acompanhando. Sejam bem-vindos vocês que estão aqui, que chegaram em algum momento. Isso é muito bom, é o que a internet nos possibilita. Não é isso, professora Lina?
Isso mesmo, e agradecer mais uma vez por vocês estarem aqui, tirando esse tempinho para estar conosco, para estar prestigiando esse momento formativo. Lógico que é importante para vocês, mas que vocês estão aí se esforçando, com problemas na internet, às vezes de aparelhos, de telefone. Isso também nós visualizamos nas avaliações. Queríamos agradecer as 402 contribuições, ou seja, ficaram até o final, realizaram a avaliação, estão cumprindo com os nossos combinados, e isso é muito importante. Esse retorno que vocês nos dão, com certeza vocês irão ver por aqui, né, professora Glória? O retorno, a participação de vocês, e quem não pôde, eu já li aí que teve gente que não conseguiu acessar, que não conseguiu mandar a sua memória formativa, não fique triste, porque nós temos a memória formativa do nosso oitavo encontro, não é, professora Glória? Tire isso a sua foto. Nossos professores aí que estão, que falaram, ó, aqui é Elianai, eu sou de São Paulo, Elianai, pode mandar sua foto. Elianai, a pai de Minas Gerais, professora Lina, está marcando presença também. Nossos professores de Jaci, Paraná, a gente quer a sua foto. Se for possível, se você conseguir, tenta. Se não der certo, gente, não fica triste, não. Faz parte também dessa caminhada, tá? A gente compreende, sim. Mas você que dá para fazer isso, participa, manda sua foto. Mostra seu local de estudo. Isso mesmo. Tira foto do seu momento de estudo, do seu caderno, do seu portfólio, de como você está organizando esse material que você está tendo acesso lá no Classroom, né? Já está disponível lá o material da sétima formação. Então, registra aí, manda para a gente, acessa o link ou o QR Code e compartilha conosco esse momento de estudo, esse momento de aprendizado, esse momento de troca, esse momento de revitação, de revisitação. Vocês irão revisar isso daqui mais uns dias, vão relembrar, vão anotar algo a mais, né, através daquilo que vocês vão aprendendo aqui, compartilhando na escola, com o seu CP, com o seu gestor. Isso é muito legal, essa revisitação dessa memória de formação. Isso com certeza traz um outro olhar, traz um novo aprendizado. E é isso, vamos lá, compartilhe conosco e fique conosco, hein? Até o finalzinho. Fique conosco, até o final. Olha aí a professora Brenda, lá de Humaitá, linda Humaitá, seja bem-vinda. Nós estivemos lá, professora Glória. Estivemos lá, com os nossos colegas professores também ministrando formação, e fomos muito bem recebidos, agradecemos todos os professores de Humaitá, são maravilhosos. Então vamos lá, vamos seguir a nossa formação, tem muita coisa, nós já temos 295 professores nos acompanhando e nós vamos recuperar aquilo que nós vimos no nosso último encontro. É uma síntese bem breve, tá, gente? Que é só para nós reafirmarmos aquilo que nós já estamos aprendendo e sempre revisitarmos para estarmos tomando nota e fazendo consonância com as novas reflexões, tá bom? Isso vai e volta. É o que a professora Lina falou no encontro passado. Vamos zigue-zaguear, gente. Convidamos você. Isso mesmo. Vamos zigue-zaguear hoje, recuperando um pouquinho do nosso encontro passado, onde nós falamos sobre a criança e a investigação, né? Vai ser uma síntese bem breve, mas é onde a gente vai poder fazer uma retomada rápida daquilo que foi, mas que não fica. Nós vamos estar sempre indo e vindo, igual o planejamento, igual a documentação pedagógica. Então, vamos lá. Perfeito, professora Lina. E a investigação está no coração de tudo isso. Tome nota. Isso mesmo. Então, tome nota aí. Os projetos devem ser elaborados e executados com as crianças e não para as crianças. Então, tem que ser algo pensado aonde motive elas, aonde elas consigam ter curiosidade, sintam-se motivadas a participar, a pesquisar, a buscar. O ato de projetar contribuirá para refletir
que planejar na perspectiva da investigação das crianças diferencia-se das demais formas de trabalhar, identificando os pressupostos básicos que compõem esse trabalho. Projetar leva a criança ao desenvolvimento, a criar novas possibilidades, novos experimentos, e tudo isso com a ajuda do professor. Nós vimos isso também. O professor, ele não vai estar ali somente observando e fazendo e deixando com que a criança construa o seu conhecimento sozinha. Ah, se é para deixar, se a criança constrói, se a criança é o centro, ela não pode estar sozinha, porque o papel do professor é, além de investigador, é ser mediador desse processo. O professor também deverá estar atento às observações e às escutas, que serão os disparadores de grande parte do percurso investigativo. Então, ouvir, observar, vai fazer com que esse professor perceba o desenvolvimento, as aprendizagens que estão acontecendo naquele momento das intenções investigativas. É estando atento aos movimentos e expressões das crianças que o professor encontrará elementos para orientar suas escolhas em relação aos temas e rumos de pesquisa junto ao grupo. Quando esse professor observa, quando esse professor está atento, ele consegue perceber que o que trazer como tema para ser vivenciado com as crianças de acordo com aquilo que é interessante para eles. Então, o professor, ele é investigador, ele é mediador, ele deverá sempre estar atento, observando e escutando. Nós vimos também no nosso último encontro que as boas perguntas sinalizam para as crianças o que elas têm a dizer e contribuir, e abrem espaço para que o professor ajude a organizar as colocações, o que já sabem e aquilo que se quer saber. Que indagações os docentes podem fazer a si mesmos para evidenciar isso? Lembra que nós fizemos uma interação com vocês, onde vocês puderam fazer-se três perguntas? Se eu não estou enganada, foram três. Três perguntas que você se faz naquele momento de observar, que você se faz a respeito daquilo que você está projetando para observar aquilo que você vai ter de retorno da criança. Conhecemos os instrumentos, né, alguns instrumentais, o grande contexto e o de intenção investigativa, né, preenchemos um também juntos, né? Então foi um momento assim, onde vocês meteram a mão na massa, vocês viram o esqueleto do instrumental, viram ele preenchido com uma experiência, né, de uma escola, se eu não estou enganada, de Jiparaná, e depois vocês tiveram a oportunidade de contribuir para esse preenchimento também, quando fizeram as perguntas. E agora nós vamos mergulhar na nossa pauta de hoje. Vamos lá, professora Glória? Vamos lá, então, chama todo mundo, muita atenção, não vamos deixar de tomar nota, não, vamos tomar nota. A gente sabe que esse é um assunto que é até muito discutido na escola, no momento do planejamento entre os professores, junto com a coordenação pedagógica, e falando em coordenação pedagógica, coordenadores, ó, de olho na tela, vamos falar sobre documentação, a trajetória das crianças, documentando esse percurso. Vamos lá, CPs, vamos lá, orientadores pedagógicos, que também são muito importantes nesse processo, porque eles precisam estar com olhares, observações, muito também focais para esse momento, também da trajetória da criança. Esse não é um papel apenas do professor, o professor é super importante, mas toda a equipe precisa estar envolvida nesse processo de documentar, de registrar. Então, vamos lá. Quais são os caminhos que a gente percorre, então, para registrar tudo isso, gente? E qual é a finalidade também de tudo isso? É sobre esses pontos que a gente quer falar um pouquinho agora. Documentar a trajetória é garantir a escuta. O
o Rinaldi vai fazer esse destaque, escutar e ser escutado. Então, essa citação é para a nossa reflexão. Ele vai destacar que essa documentação da escuta é uma das funções mais primordiais da documentação. Produz traços, documentos que testemunhem, gente, grifa isso aí, anota isso. Essa documentação, ela é um testemunho concreto que torna visível os modos de aprendizado, que torna visível a intencionalidade pedagógica. Quer respaldo para o seu trabalho? Então tenha registros. Quer evidências de tudo aquilo que você tem avançado e conquistado com sua turma? Então registre, né? Nós estamos em uma sociedade letrada, ou seja, os registros, eles têm muito valor. Nós já viemos de uma época em que a fala estava em primeiro plano, hoje não apenas. Nós temos, então, que ter muitos registros que evidenciem de fato, é até um modo redundante de falar, mas é importante grifar, evidenciem mesmo, de fato, que a intencionalidade educativa está se efetivando ali com as crianças. E o que, que então precisa ter para que isso seja visível? A gente vai falar sobre isso também. Então, essa documentação, ela torna visível os modos de aprendizado dos indivíduos e do grupo. E assim também como a segurança de que o grupo e que cada criança individualmente tenha a possibilidade de observar a si mesmo de um ponto de vista externo. Por isso que a gente falou agora há pouco que não é só um processo em que vai estar só o professor. Os CPs são muito importantes também neste momento, tá bom? Então vamos seguindo. O que mais também a gente tem para refletir sobre documentar essa trajetória? Formosinho e Pascoal, no livro que fala sobre a documentação na educação infantil, eles vão destacar que um dos grandes valores atribuídos à documentação pedagógica é a sua capacidade de tirar as práticas pedagógicas, gente, do anonimato. A gente sabe que tem muita, muita prática pedagógica, muita prática de excelência que os nossos professores realizam, mesmo em período de pandemia. A gente sabe disso, mas a gente precisa tirar isso do anonimato. E, inclusive, na nossa avaliação, nós recebemos essas falas, essas contribuições, professores nos trazendo suas vivências nesse ensino remoto. E algumas professoras até falando, olha, professora Glória, a gente tem muita vivência, né? A gente tem muito destaque, e a gente concorda com você, professor, que colocou isso lá na sua avaliação. A gente concorda. E o que a gente quer? Tirar isso do anonimato, para que a sociedade conheça aquilo que é de tão bonito e tão importante que está acontecendo em nossa rede, que está acontecendo em nossas escolas, que está acontecendo na sua prática educativa, professor. Isso precisa sair do anonimato. Por quê, professora Glória? Porque isso traz mais valor à sua prática. Isso valoriza o seu percurso e o percurso também da criança. Isso potencializa a nossa profissão e a nossa identidade enquanto professores. Isso mostra o quanto de intencional nós fazemos. Nós não fazemos por fazer, nós não propomos brincadeiras por brincar, nós não colocamos coisas que não têm nenhuma finalidade. Nós buscamos estratégias, intencionalidades, formas e possibilidades em que as nossas crianças possam aprender e se desenvolver de fato. Isso precisa sair do anonimato. Então, eu convido você a pensar mais profundamente na importância da documentação da trajetória das crianças, documentando essa trajetória. Então, Formosinho vai falar isso, que é tirar do anonimato, tornar visível e permitir, gente, um diálogo. Olha só que bacana. Um diálogo, gente, de culturas e identidade. É a cultura da criança, é a cultura do adulto, é a identidade da criança, mas é a identidade do educador também que está saindo do anonimato ali. Isso é muito bacana. E a gente agradece nos professores que estão nesse momento tão difícil, desafiador, também compartilhando com a gente as suas experiências. Compartilhe, gente. Vamos tirar do anonimato. Vamos dar voz e valor a tudo isso que está acontecendo e vamos documentar isso, tá bom? Então fica para a gente essa reflexão de Formosinho e Pascoal. E essas contribuições estão no nosso caderno orientador. Nós temos outras contribuições
Temos sim. Vamos continuar a nossa reflexão sobre a documentação dessa trajetória, gente, de muita importância. Essa imagem que aparece para vocês, ela está no caderno de orientação e ela é o movimento dessa trajetória, dessa documentação, desse registro. Começa por uma formulação das perguntas, olha as perguntas que a professora Lina falou agora há pouco. Passa por uma observação, pelo registro, pela coleta de materiais, então precisa se pensar sobre isso, e também sobre a organização das observações e dos materiais, para depois a gente seguir para uma análise e para a interpretação e observação desses materiais que foram construídos, e também embasá-los, gente, com teoria. Professor tem que estar muito embasado, professor é um pesquisador constante. Nossa prática não é neutra, nossa prática não é estática. Então, você tem que ter de cabeceira certas obras, né? Aqui eu tenho a Arte e a Imaginação, né, da Criança, de Levi Vygotsky, do próprio Vygotsky. Não é alguém falando do Vygotsky, é o livro do Vygotsky, lógico que com as traduções. Então, é importante revisitar esses teóricos que dão suporte à prática. Então, aqui nós temos teoria da aprendizagem, que vai falar sobre Piaget, que vai falar das etapas em que as crianças estão, que vai falar de Vallon. Então, a gente precisa ter embasamento teórico, gente, que embase, que respalde nossa prática, sua prática. Isso é importante. O professor, ele nunca deixa de estudar. E, partindo desse ponto, a gente também continua reformulando perguntas. Para quê? Para projetar, para encontrar respostas para essa caminhada e para continuar nossa formulação de perguntas, nossas observações e o nosso processo e as intencionalidades. Isso é uma constante no nosso movimento pedagógico e na nossa interação com as crianças. Tá bom? Então, a gente convoca vocês para estarem fazendo a reflexão sobre esses aportes que estão no caderno de orientações pedagógicas, tá bom? Contem conosco também para a gente aprender junto nesse movimento. Tá bom? Então, nós vamos seguir. Gente, qualquer movimento que vocês percebam que dá uma paralisada, vocês não se desculpem. Realmente, nossa internet ela está um pouquinho lenta hoje, mas a gente vai se desafiando e a gente vai encontrar um caminho que equilibra aí tudo isso, né? Eduard, Gadini e Forman nos falam assim sobre documentar a trajetória. Pode-se dizer, inclusive, que a documentação pedagógica abre toda uma nova paisagem da infância. Gente, grifa! Abre uma nova paisagem da infância. Por quê? Porque os professores cruzam um novo território, assumem um tipo de desenvolvimento profissional, é aquilo que a gente está falando aqui. Até pela idade de que o professor e a criança podem ser ambos. Olha só, nesse processo, o professor e a criança, ambos são aprendiz e pesquisador. Tanto a criança aprendiz, quanto o professor é pesquisador, quanto o professor também é aprendiz nesse processo, e a criança também é pesquisadora. Lógico que o professor vai ser, sim, aquela pessoa mais experiente no processo, como Vygotsky diz, né, nos destaca. No entanto, gente, esse movimento ele vai ser constante e ele precisa ser evidenciado nessa trajetória. Vamos evidenciar, gente, viu? A gente está convidando você a se animar para evidenciar a beleza da sua trajetória pedagógica, tá bom? Isso é muito bom, isso nos fortalece também, certo? E a professora Lina já está voltando aqui com a gente porque ela tem mais coisas aí guardadas para nós sobre isso. Tenho mesmo. Tem muita coisa, gente. Hoje a gente falando sobre esse tema super importante, que muitas vezes, né, ficou esquecido ou nas gavetas, mas hoje o que a gente convoca é que elas saiam, gente, das gavetas, saiam de dentro dos arquivos, estejam em nossas cabeceiras, sejam conhecidos pelos pais, não é isso, professora Lina? Sejam conhecidos pelas crianças, por que não? Tendo materiais das crianças nessa documentação, nessa trajetória. Isso mesmo. E o que é essa documentação? Qual a finalidade da documentação pedagógica, né? A professora Glória trouxe aí algumas contribuições, né? Mas a documentação é algo bem simples,
digamos assim. É uma linguagem que torna visível a construção, né, de significado daquele grupo envolvido no processo educativo, daquela escola, né, ou seja, daquela comunidade aprendente. Então, é quando a teoria e a prática dialogam em um processo de autoanálise e autoavaliação. A documentação pedagógica, ela nos leva a isso, né? Autoanálise e autoavaliação. Mas de quem, Lina? De quem você está falando? É só do professor? Não, essa autoanálise, essa autoavaliação, ela é tanto para o professor, em suas práticas, quanto para as crianças. As crianças também, elas precisam apreciar essa documentação. Quando elas têm essa oportunidade, né, elas passam a ter a consciência do seu aprendizado, né, do seu aprendizagem, da sua aprendizagem, e apreciar e a respeitar o trabalho do seu colega, da outra criança, do outro, né? Fortalecendo aí o vínculo e construindo um ambiente cooperativo, né? Então, a documentação pedagógica, ela torna visível, né, a natureza do processo de aprendizagem e as estratégias utilizadas por cada criança, né? Essa documentação, esse olhar, essa construção, ela é individual, né? Eles estão ali realizando atividades em pares, envolvidos numa determinada atividade, mas o desenvolvimento, o aprendizado, ele é individual. Essa documentação, ela possibilita o que eu já falei, eu vou só repetir mais uma vez, anotem aí, a leitura e a revisitação, é a avaliação no tempo e no espaço, né? Ela possibilita a avaliação, autoanálise, autoavaliação. Então, a documentação é quando você consegue clarificar o seu olhar, auxiliar na relação com as crianças, tendo pista daquilo que elas aprenderam. As crianças e os educadores, eles aprendem aprendendo, né? Juntos. A documentação propicia que os educadores, acima de tudo, e acima de tudo as próprias crianças, possam refletir sobre a natureza do processo de aprendizagem, né? E torna a flexão, a avaliação e a autoavaliação partes integrantes do processo de construção do saber da criança. Então, tudo que nós estamos vendo é um conceito importante que atribui sentido verdadeiro àquilo que está sendo feito, né? E quem vai ter acesso a essa documentação? Só me prolongando um pouquinho mais. As famílias, a comunidade escolar, né, além da própria criança e do professor, né? Então, quando eu falo que esse revisitar é verificar o que foi o processo de desenvolvimento e aprendizado. Isso mesmo. E a gente quer convidar também os nossos professores para participar desse diálogo, né, professora Glória, professora Lina. E a gente precisa também ouvir os nossos professores. Esse diálogo aqui não é só da Glória e da Lina, o que eu ia falar. É de todos nós. A gente quer vocês agora conversando conosco aí no chat sobre isso aqui, gente. Vamos isso lá. É. Até agora nós falamos. Agora vamos aí pensar sobre o quê? Posso fazer a primeira pergunta, professora Glória? Perfeito. Então, vamos lá. O que é indispensável para a construção do relatório individual da aprendizagem e desenvolvimento da criança? Você já realiza a documentação, você já tem as documentações, realiza a construção do seu relatório, mas para você, o que é indispensável para essa construção? O que é preciso? Vamos lá, aqui pelo chat mesmo, né, Glória? Que eles vão responder, que aí a gente já traz as contribuições. Vamos lá? Sem link, muito sem QR bem. Code, vamos lá, rapidinho. Queremos ouvi-los. Então, o que é indispensável, gente? Pensa aí,
traz uma, duas, três, né? Uma dica, nós já falamos em encontros anteriores. Olha, tá aparecendo o Tatiana. Tatiana Alencar, registro diário. Muito bem. Já ganhei. Registro diário. Olha a Ruth, colaboradora sempre presente. Observar. E a Renata Augusta Batista está falando aqui também. Registro de diários no diário de bordo. Olha a Fabiane, professora Lina. Olha a fala da professora Fabiane. Características do desenvolvimento de cada criança. Muito bem. É indispensável também saber isso. Registrar as práticas e conhecer o aluno. Muito bem, Lidiane. Criança. E olha que interessante também, uma professora falou sobre a realidade da criança. Me passou aqui... a professora Mila falou das fotos. Pode, professora, ali nas fotos? Com certeza, as fotos auxiliam, sim, nesse processo de construção. Professora Maria José falou sobre o diagnóstico e a professora Lorene também. Professora Cláudia Ferreira falou que observar. Será? Uau. Eu não sei. Nós vamos já validar algumas dessas respostas aí. Muito legal. E a professora... Olha, a professora Márcia está falando da observação, a Nelci também está falando da observação, a Vanessi. Olha, a observação está aparecendo aqui como um elemento indispensável. Todo mundo concorda que a observação é um elemento, é uma prática, uma ação indispensável? Observar e estudar, Cláudia Ferreira nos disse que observar e estudar cada fase da criança. Gente, é importante conhecer a fase da criança? É importante, até para complementar o que a professora Jussara trouxe aí, respeitar as fases das crianças, né? Então é importante conhecer para que haja esse respeito. Nossa querida formadora Rosângela Dourado está destacando a escuta. Obrigada pela presença, professora Rosângela Dourado, nossa querida formadora. Que é CP também em uma de nossas escolas aqui de Porto Velho, da Escola Tancredo Neves. A CP Marta Rocha está falando, olha, ela disse observar, registrar. Observação em vários aspectos. Muito bem, professora Josenilce. E a pergunta 2, professora Lina, o que deve ficar evidente nos relatos? Agora vamos lá. Sobre a evidência nos relatos, gente, o que é essencial estar evidente nos relatos? Vamos lá, o que que a gente precisa ter nesses relatos? Nos relatórios individuais das crianças, o que que a gente precisa ter evidenciado? O que que vocês evidenciam nesses relatos do desenvolvimento, da aprendizagem das crianças? Vamos lá, o que que vocês evidenciam? Contem pra gente. Ando na escuta, na observação, no tempo, em tudo isso que vocês falaram aí. O que é importante está evidente nesses relatos. Nós pensamos no que é indispensável para a construção do relatório. E agora, o que é importante está lá, evidenciado. Professor Gilson disse observar, ouvir e registrar. Isso mesmo, isso é indispensável na construção. E o que é preciso está evidente nos relatos. Registro de evolução, professora Ana Andrade. Olha que legal, professora Glória. Olha a professora Lorene Amorim. Ela diz comportamento, linguagem, socialização. Suas evoluções, professora Francinete Silva. Muito bem. Ivone Alves está contribuindo, dizendo, os avanços na aprendizagem. Professora Jussara, o avanço do desenvolvimento da criança e as habilidades que desenvolveram e as que precisam aprimorar. Muito bem.
professora Mayra e Cristina registrar o que a criança aprendeu. Professora Márcia Bertuzzi, a aprendizagem alcançada a cada etapa de ensino. Olha aí o Rafael Galvão, concordo com o comportamento e a linguagem. Ah, olha o que a Ruth destaca, professora Lina, que interessante. A reflexão do professor. Perfeito, né, professora? Perfeito. Não é apenas aquilo que é referente às crianças. Tem outros elementos também? Professora Rosângela Dourado, o percurso de aprendizagem e desenvolvimento. Ótima contribuição. Elienay de Assis, o quanto essa criança progrediu, o quanto está desenvolvendo. Olha o Rafael novamente aí, autonomia da criança. Olha só, muitas vezes eu já ouvi professores perguntando, mas o que, que eu tenho que deixar evidente no relato? Porque, gente, o processo de escrita, vamos lá, é fácil escrever? É fácil? Não! Não. Não é fácil. Então, a gente precisa de um norte, do planejamento da escrita. O que, é que eu vou escrever? Né? Para que é esse relatório? É um documento de gaveta? Para que serve? Qual é a finalidade dele? Tem uma função social? Tem. Ele tem algum valor? Tem. Então, o que, é que eu preciso ali, né? Garantir, ter nesse relato? E aí, olha, os professores estão trazendo o que, que a gente precisa ter. Dar oportunidades às crianças no ato de descobrir. Diagnóstico inicial e avanços. Muito bom. E aí, nós trouxemos para pensar. Só a última, da professora Fernanda, obrigado. Os avanços da criança, percepção do que a criança já traz com ela e o que o professor percebeu das aprendizagens. Muito bem, professora Fernanda, muito obrigada pela sua contribuição. Vicky Moraes, devemos evidenciar os anseios e necessidades para daí darmos continuidade ao nosso trabalho. Muito obrigada pelas contribuições de vocês, maravilhosas e ricas. E a gente pensando nisso, já sabemos que ia ser rica, né, professora? Nós já sabíamos. Nós selecionamos aqui duas experiências bem legais, bem, assim, emocionantes, né, que as crianças vivenciaram. E a gente trouxe para compartilhar com vocês. Então, vamos conhecê-las? Convidamos vocês para conhecer essas duas experiências que foram documentadas, e elas servem como um exemplo de como fazer uma documentação também, tá bom? Elas são, ao mesmo tempo que a gente vai compartilhar essa experiência também, a gente já tem, então, um exemplo de documentação da trajetória do percurso da criança, tá bom? Então, a primeira se chama Construtividades, e ela está lá no nosso caderno, gente. Olha só essas imagens que mostram essas crianças brincando com a argila. Né? São as crianças bem pequenas, tá bom, gente? Menores de 4 anos. E olha só, vamos ver o quanto que elas dialogaram e o quanto de direitos de aprendizagem e desenvolvimento estiveram presentes. Competências da base que estão aí presentes, envolvidas. Os princípios estão ali também evidenciados. Nós vamos ver isso. Então, vamos conhecer como que a gente pode, então, refinar o nosso olhar? A gente vem falando sobre isso constantemente. Refinar o nosso olhar para com essas experiências e trazer isso para a documentação. Né? Então, nós temos, olha só, nós temos dois processos. Nós temos esse processo que é ativo, né? Que é ativo ali, vivo, que é muito rápido, que é no momento que está acontecendo, né? a experiência. Mas assim, a gente precisa também trazer isso para um momento mais pausado, mais de calma e relatar. Então, isso é um desafio também. E
a gente quer também compartilhar com vocês aqui dicas de como organizar tudo isso. O professor precisa ser bem organizado para não perder de vistas pérolas, gente, preciosidades que seriam e que são importantes de serem relatadas. Dá para relatar tudo? Não dá, né, gente? Não dá. E a gente está no processo dinâmico constante, não dá para relatar tudo. Mas é importante, por isso mesmo, refinar o olhar para poder focar naquilo que é legal para trazer para o relatório daquelas crianças. Então, a gente vai conhecer essa experiência das construtividades. As crianças estavam, no momento, brincando com argila, né? E a gente tem uma descrição. A gente tem as crianças também com o uso de tampinhas. É muito comum, né, nós usarmos as tampinhas plásticas, né, das garrafas no momento, né, de jogo, de brincadeira, de interação com as crianças, né? São velhas conhecidas, né? Aqui a professora disse que já eram velhas conhecidas dessas crianças. Então, o elemento novo que foi introduzido nessa experiência foi a argila, mas as tampinhas já eram conhecidas dessas crianças pequenas. Tá, gente? Então, elas construíram algo também nesse suporte, e foi com muito encantamento. A Maia, de 2 anos e 3 meses, ela pegou um pedaço pequeno de argila, e ela foi usando as pontinhas dos dedos, gente, explorando a textura da argila, espalhando a argila pelo papel. Olha esse movimento que essa criança vai fazendo, né? E depois disso, ela junta novamente, raspando com as pontinhas dos dedos. Olha esse movimento refinado dessa criança nessa interação com esse objeto. As crianças, elas aprendem com a interação umas com as outras, mas elas também aprendem com a interação com o objeto, com o meio, mas também com o brinquedo. Quem fala sobre isso? Piaget fala sobre isso. Então, é importante elas explorarem diversos objetos, manipularem, amassarem, rasgarem, esticarem, pressionarem, fazerem força. Isso precisa, isso desenvolve, isso desenvolve. Isso cria condições para outras competências, para outros fazeres, para outras capacidades. Isso é extremamente importante, cada coisinha para a sua idade. Né? Então, a Maia vivenciou isso. E o Ravi, gente? O Ravi também vivenciou, é da turminha da Maia. E o Ravi, ele tem 3 anos e 1 mês. Ele aproveitou esse momento com as outras crianças deixaram a argila, pegou mais argila, e ele usou 3 partes grandes da argila, tentando fazer algo que ele antecipou, inclusive. Ele falou consigo mesmo e verbalizou isso. Ou será uma pedra de argila, ou será um vulcão de argila com uma pedra em cima. Olha só, a fala do Harvey. Ele verbalizou o pensamento dele sobre uma antecipação. Gente, isso é uma habilidade extremamente complexa do pensamento, não é isso? Essas crianças, elas estão desenvolvendo o pensamento da antecipação do tempo passado, do tempo presente, do tempo futuro. Então, quando elas estão nesse momento de verbalizar as suas intenções e os seus projetos, isso é um desenvolvimento altamente complexo que elas estão realizando ali. Isso é muito importante. E o Ravi está nesse processo. Olha só o que o professor, então, pode trazer para o seu relatório sobre o Ravi. E a professora registrou a fala do Ravi. Isso traz vida para o relatório. Olha só a descrição que a professora continua fazendo. Ele continua a explorar e passa a fazer o rosto do Pinóquio. Gente, a criança de 3 anos e 1 mês, moldando na argila o rosto de Pinóquio. Gente, ela está colocando ali em prática o seu conhecimento de mundo. E já, isso já tem relação com a literatura. Isso já tem relação com outras linguagens que ele associou. Isso é extremamente complexo. E isso é extremamente importante. Né? Talvez para a gente é algo tão simples. Nós já passamos por essa fase. Mas nós estamos falando de uma criança de 3 anos e 1 mês. Né? Então, veja a importância da exploração. Nós vemos aí tão presente, né, o direito de explorar, né, de que mais, gente? De participar. Nós vamos conhecer, pode passar o slide, por favor. De participar, de expressar-se,
As crianças estão se expressando. Olha a escultura do Ravi. Olha a escultura dessa criança. O quanto que ela empregou de energia, de criatividade para fazer essa escultura. Pode passar. E ela utilizou de muita massa, né? O Ravi utilizou de muita argila. O Lucas tem 3 anos nesse período. E olha só o que o Lucas faz. Ele, além de modelar blocos e pães, ele explora a argila em muitos aspectos. Ele arranca. Gente, olha esse movimento, ó. Aqui, ó. Esse movimento, ó. De pegar. Isso é muito importante. De fazer força. Ele utiliza o cotovelo, inclusive, para amassar, né? E ele ainda... se aproxima e diz assim, não tem nenhum cheiro. Olha que riqueza de documentação, de registro. Ele diz assim, não tem nenhum cheiro. E a professora captou isso. A criança, o Lucas, extremamente inteligente ali, pesquisador, explorando realmente aquele objeto, ele tanto se propõe a sentir com as mãos, quanto a usar os outros sentidos. Né? Então, olha o quanto de linguagem está envolvida nesse processo. E o Gustavo, gente, o Gustavo tem 3 anos e 5 meses. E ele vai explorando aos poucos, e ele transforma essa massa aos poucos, se entrega e faz um grande esforço também com as suas mãozinhas. Olha só, vamos lá. E conhecendo o percurso dessas crianças, gente. É tão gostoso conhecer o percurso de aprendizagem e desenvolvimento das crianças. É extremamente gratificante, né? Saber que a gente pode colaborar muito com o crescimento, com o desenvolvimento dessas crianças. Pode passar. Vamos conhecer mais de outras crianças também aqui. Olha só sobre o Samuel. O Samuel tem 3 anos e 6 meses e ele começa construindo uma praia, gente. E o Samuel é tão esperto, é tão inteligente. O Samuel, ele diz assim, ele destaca, eu estou fazendo a praia, só areia, eu não sei fazer o mar. Recuperar as falas dessas crianças, gente, isso é muito rico, isso é muito potente, isso é vida dentro dos relatórios. Isso traz movimento, isso traz vida. Não é só a fala da atividade, não é só dizer, eu trouxe argila para minha turma, os meus alunos amassaram, exploraram e gostaram e ficaram felizes e se animaram e foi tudo muito positivo. Existe esse relatório. Agora, um relatório, olha, o Samuel disse assim, eu estou fazendo a praia, só areia, eu não sei fazer o mar. O Ravi disse assim, a Maia falou isso. Gente, aí sim tem vida. Para que o relatório tenha vida, ele precisa ter vozes. Não uma voz. Ele tem que ter vozes. Vozes de quem? Sim, do professor. Sim, das crianças. Ele precisa ter vozes. Essa evidência precisa estar presente. As crianças, nesse relato, as crianças foram convidadas a criar a escultura que desejassem. Olha só uma outra etapa. Num primeiro momento mais aberto, e nesse segundo momento agora, elas são convidadas a planejar, a pensar antecipadamente. Isso é um desafio posto pela professora. Isso é uma intencionalidade pedagógica que a professora planejou a partir da observação. E aí ela propôs para as crianças, vamos planejar antes de fazer? Agora, com a argila e com a tampinha, o que, que cada um vai fazer? Eles tiveram que tomar uma decisão. Isso é a tomada de decisão. Isso é o professor desafiando as crianças a tomar uma decisão. E a gente está falando de criança pequena. Nós não estamos falando de crianças de 10 anos, de 9 anos. Nós estamos falando de crianças pequenas. Que tomem uma decisão, um posicionamento sobre o que irão construir. Ou seja, elas precisam antecipar o que vão fazer. Para isso, elas precisam planejar, pensar quanto de massa elas vão precisar, quantas tampinhas, quais as tampinhas, em que posição a tampinha, de que modo a tampinha vai ser colocada, vai ser usada, não vai ser usada. Olha o quanto de decisões elas têm que tomar nesse processo. Então, antes de iniciar, elas antecipam e criam. Vamos ver como que elas criaram e o que cada uma decidiu realizar de posse da argila e da tampinha? Vamos ver?
os referenciais, eles já vinham nos falando que é preciso nós ofertarmos esses materiais, não é isso? E quando as crianças definem previamente o que elas desejam fazer, que elas escolhem, dentro do que lhes agrada, aquilo que vão trabalhar, isso é muito importante, isso é valor. E elas utilizam seus conhecimentos prévios para fazer isso, gente. Elas utilizam seus conhecimentos prévios. E eu fazendo uma leitura a respeito de Vygotsky, que eu achei muito interessante, destaquei aqui uma fala do livro A Imaginação e a Arte na Infância, Vygotsky vai dizer assim, ó, a fantasia constrói sempre com materiais tomados do mundo real. Ou seja, elas têm amparo naquilo com o qual elas interagiram. Então, as crianças precisam interagir. Vygotsky vai dizer que a atividade criadora da imaginação, ela encontra-se em relação direta com a riqueza e a variedade da experiência acumulada. Ou seja, a experiência que ela tem vai dar suporte para as fantasias, para a memória, para a imaginação, para o pensamento. Ela precisa experienciar, tá bom? Protagonismo, papel ativo. E o professor é lógico, gente. O professor certamente vai ser uma pessoa ali, um protagonista também muito importante, que vai desafiar as crianças, que vai mobilizar as crianças, que vai incentivar, que vai interagir com elas. O Rafael, vamos lá, vamos voltar aqui para esse relato. O Rafael, de 2 anos e 9 meses, ele opta por fazer uma moto. Olha aí o Rafael. E ele encaixa as 4 rodas nas laterais. Porém, não fica satisfeito com o resultado e utiliza mais tampinhas, contando que seu carro tem mais pneus. Olha só, faz essa descrição. O Enzo, que tem 3 anos e 4 meses, ele decide fazer um castelo. E ele utiliza a argila como forma de unir as tampinhas e também como decoração. Então, veja só como que as crianças vão planejando a sua construção. Dar atenção a essas construções também é importante. Por isso que a documentação, ela vai dar valor a isso. As famílias vão entender melhor também esse processo. E até o porquê disso. A Maia diz que está construindo uma mamá que é igual a mamãe dela. E veja pela foto que ela coloca argila na base, né, da mesa, e ela com muita atenção, com um olhar refinado, ela vai explorando e com um movimento assim, olha, né, como se fosse aquele de pinça, né, e ela vai com muitos detalhes, né, moldando a sua mamá. Isso é muito importante, né? E ela decide fazer daquela forma. Né? Como ela vai fazer esse molde, isso é importante ser relatado também e observado pelo professor. E se vai faltar alguma parte, se não vai faltar, se vai ter algum excesso, por quê? Perguntar à mama, perguntar à Maia, tá bom? Então, isso é legal também de registrar e observar esse movimento. A Isadora tem 3 anos e 4 meses. Ela decidiu fazer uma bicicleta igual a que seu pai usa para trazê-la até a escola. Olha só a experiência de vida da criança sendo transportada para esse momento de exploração e interação. Elas vão transportar tudo isso, porque são as experiências acumuladas delas. Quanto mais experiências elas tiverem, mais imaginação, fantasia, pensamento, criatividade elas terão. Elas serão munidas, fortalecidas de criatividade a partir dessas experiências. Ela diz assim, vou fazer a roda e depois a cadeirinha, a minha, né? E para essa ela coloca uma tampinha em cima e ela continua. E depois aqui na frente eu vou fazer o banco do papai, que chama Selim. Olha a linguagem da criança. E ela posiciona mais uma tampinha, utilizando a argila como cola, quando perguntamos se ela vai fazer alguém na bicicleta, ela explica assim, não tem pessoas em cima, é uma obra de arte. Olha a criança se expressando pelas múltiplas linguagens. E ela configura e nomeia aquela escultura dela, dizendo, não, isso aqui é uma obra de arte, não vou fazer uma pessoa aqui em cima. Então, aquilo que ela tem de vivência da sua vida, ela traz como uma obra de arte, ela associa isso a essa exploração, a essa experiência. Então, olha as riquezas e grandes possibilidades que a gente vê. E o que a gente nota também, gente, que as crianças, elas não têm o mesmo movimento. Vocês notaram isso? Elas não têm o mesmo movimento. A gente não vê nesse experimento as crianças fazendo a mesma
a mesma escultura. Ah, vamos todos fazer um carrinho. Vamos todos fazer uma casinha. Vamos todos fazer uma flor. Lembra daquele conto da flor, né, que a professora Rosa falou aqui conosco, acho que foi no quarto encontro, né, que a professora disse, vamos todos desenhar uma flor? E a criança começou a fazer a flor e disse, e a professora interrompeu a criança e falou, você já está fazendo a flor, mas eu ainda não disse como era para fazer. E a criança... Então, a gente precisa permitir com que elas participem e façam, né, e protagonizem nisso. Então, elas não estão fazendo o mesmo objeto, elas estão criando, recriando. E olha o Samuel, gente. Lembra do Samuel que fez a praia? Ele fez a praia. Samuel fez a praia. Samuel já teve contato com a praia? Samuel conhece a praia, né? Vale a pena se perguntar. Por que que Samuel fez a praia, né? Por que que a praia é tão significativa para Samuel? E agora ele usa as tampinhas. E ele fala que na praia habita a minhoca. A minhoca habita a praia. De Samuel. Veja só o quanto de riqueza, né? Então, a ideia aí não é fazer várias atividades. A ideia é oportunizar as importantes e profundas experiências das crianças. E aqui a gente tem o resultado das obras de artes, porque as crianças pintaram as suas obras de artes, pintaram as suas esculturas. O Enzo construiu o seu castelo, a sua torre, a Isadora a sua bicicleta, a Maia a sua mamá amassadinha, né? O Samuel a praia. Então isso é muito rico, gente. A gente convoca você a pensar nessas possibilidades, tá bom? Nós convocamos você a pensar nessas possibilidades. E nós esperamos que vocês tenham gostado desse compartilhamento das construtividades. Ele está no nosso caderno. Mas a gente tem mais uma para compartilhar com vocês aqui, né, professora Lina? A professora Lina está trazendo uma experiência maravilhosa. Eu, como sempre, falando sobre sentimentos. Uma experiência não tão menos importante, só que registrada de uma outra maneira. E como a professora Glória frisou, os relatos eles têm vozes. E esse relato, ele tem voz. Nós vamos agora apresentar um fragmento do processo documentado da escola Atelier Carambola, pela professora Leslie, em Teorias Preciosas sobre o sentimento que vira sujeito e as metáforas das emoções como água velha para falar de lágrimas. Como assim? Nós vamos observar o papel da professora mediando e intervindo no diálogo de duas crianças. Pode passar, por gentileza. Então, observemos como a professora vai dando visibilidade às emoções, sentimentos e narrativas das crianças. Então, foi organizado um espaço onde eles estavam trabalhando sobre... com algumas fotos, algumas expressões, né? E a professora espalhou, né, naqueles cantinhos algumas imagens e deixou que os alunos apresentassem interesse por uma determinada imagem. Ela deixou as imagens livres e os alunos também, para que eles tivessem o quê? Autonomia, liberdade de escolha. Então, olha só. Pensando na continuidade da pesquisa de autorretrato, propusemos tirar fotos com expressões. Com as fotos impressas, Matheus se interessa pelas imagens de Luísa e os dois iniciam uma conversa. Esse aqui é chorando. Essa aqui é careta. Careta e feliz. Leslie é a professora. O que você está sentindo nessas duas fotos caretas? E o Matheus responde quando observa, dor. E a Luísa já pergunta, é dor? E a professora, por que você faz essa cara? E a Luísa responde, porque quando não estou com dor, eu fico assim, apontando para a foto feliz.
E a professora continua com a intervenção. O que muda no seu rosto quando você sente dor? E a Luísa, mais uma vez, rapidamente responde. Muda porque quando a gente está chorando, a gente sente um negócio que a gente não gosta de chorar. E a professora, mais uma vez, pergunta. Como é esse negócio que você sente? E a Luísa responde. Eu sinto que eu não gosto de chorar. E o Matheus... E você está chorando por quê? Já que você não gosta de chorar. E a Luísa responde. Eu choro quando caio, machuco, sai sangue. E o Matheus pergunta. Ou quando alguém te empurra. Não é? E a professora pergunta para o Matheus. Já que ele, né, acha que só a Luísa chora, por que ela chora? E a professora pergunta, e você, Matheus, quando você chora? E o Matheus responde, eu? Quando eu caio e me machuco. Que menino forte! A Luísa continua o diálogo com o Matheus. O sentimento bebe água quando a criança bebe água. E a professora pergunta, e onde fica o sentimento, Luísa? E a Luísa aponta, dentro daqui, ó, e aponta para o pé. E o Matheus se espanta, escuta a teoria de Luísa e em tom de dúvida diz, do pé? E continua, aí a água cai pela barriga. Luísa e Matheus se interessaram pelo desenho do outro e as narrativas de ambos se misturaram. E a conversa, nossos sentimentos, correu solta. Luísa pergunta a Matheus o que a gente sente quando a gente chora. E Matheus responde, dor e água. Quando a água está velha, a gente sente dor quando bebe essa água. Água velha. Então, essa foi uma documentação realizada pela professora Leslie, no grupo 6 da Escola Carambola. E aí apresenta de forma evidenciada, né, alguns campos de experiência, né, transformação, a imaginação, o pensamento, a intervenção da professora, né, em instigar por que que dói, quando dói, por que você chora, já que você não gosta de chorar. E aí eles viajam naquele diálogo doce e afetuoso, né, professora Glória? E ela documentou isso, né, registrou isso através das imagens produzidas por eles, através das falas também ouvidas, né, do diálogo. E é só um trechinho, mas tem vídeo, tem ele na íntegra, e nós trouxemos esse pedacinho para evidenciar que a documentação, esse olhar, ele deve estar presente a todo momento, seja ele numa simples roda de conversa, né, como também na confecção de esculturas, como trouxe a professora Glória, mas que o professor ele tem que estar sempre com o olhar e a escuta sempre atenta e ali intervindo, né, professora Glória, como fez a professora Leslie aí, levando o Matheus e a nossa... Esqueci o nome. E a nossa Luísa, num diálogo muito afetuoso. Olha só, e a gente já está acompanhando aqui o nosso chat, as dúvidas estão sendo colocadas, a gente traz perguntas, traz dúvidas, e a gente sabe, gente, olha que esse momento que a gente está vivendo, né, de ensino remoto, isso causa, assim, uma frustração, uma dor, as indagações, e aí as perguntas, né, como fazer isso na pandemia, como fazer isso no ensino remoto? A gente vai chegar lá, a gente preparou uma conversa sobre isso também, vamos falar disso também, é possível? Olha, vamos lá, pergunta, ótima pergunta, professora Cleusa, ótima pergunta. E, lógico, que o que a gente está falando aqui está dentro desse assunto, não está fora não. Ah, então, tudo isso só vale para o presencial? Será? Vamos pensar, a gente está aqui para mobilizar as possibilidades,
Vamos pensar nas possibilidades, porque se a gente olhar só as dificuldades, gente, nós vamos ficar estagnados, nós não vamos nos mover, e a gente precisa se mover. Se mover é vida, tá bom? Então, lógico que tudo dentro das nossas possibilidades, né? Tá bom? E a gente sabe que tem muita possibilidade. A gente vai falar sobre isso também daqui a pouquinho, né? E esses professores maravilhosos que estão aqui, eles estão trazendo essas possibilidades lá na avaliação. A gente vai trazer sobre isso, vou antecipar não. Vamos falar dos passos importantes para a documentação, professora Lina? Vamos sim, vamos continuar. E com certeza quem está com algumas dúvidas aí, vai tomando nota que essas dúvidas vão ser esclarecidas até o final do nosso encontro. Isso mesmo. E nós temos três passos, olha. Vocês lembram os três passos, gente? Os três passos importantes para a documentação. Quem lembra, traz aí os três. Eu quero os três juntos. Olha só a cobrança dessa professora. Eu quero os três juntos logo. Mas você lembra de um, de dois? Quais são esses três passos importantes para a documentação? Vamos relembrar, não podemos nos esquecer. Olha, os professores estão dizendo que gostaram da teoria da Luísa, viu? Essa Luísa é super inteligente. Nossas crianças, gente, são potentes, são capazes. Eles são... Não subestimemos as crianças, por menores que elas sejam. Elas são muito capazes. Isso, não vamos subestimá-las. Bom, então, qual é o primeiro passo? Vamos lá, alguém já lembrou? Qual é o primeiro passo importante para documentar? Vamos lá, vamos lembrar da projeção. Nós já falamos isso hoje aqui. Já falamos esses passos já trouxemos ele em nossas falas. Passos importantes para documentação. Vamos lá. Traz no chat. Nós temos 360 professores nos acompanhando. Ainda estamos sentindo falta de muitos professores. Só em nossa rede, em ativos, nas nossas salas de aula, nós temos mais de 400 professores da educação infantil. Temos mais de 450. Somando com os professores das escolas particulares, das escolas filantrópicas, nós vamos a mais de 600 inscritos na nossa formação. Então, hoje nós estamos com 50% do público. Vamos chamar os professores. Olha só, professora Lina, professora Cristina Nascimento trouxe alguma coisa aí. Ela disse assim, observação, registro e avaliar. Observar, registrar e avaliar. Será? Será que esses são... Trouxe dois. Sim, trouxe dois. Observar. Mas nós queremos os... Ah, é, observar e registrar. Falta um. O Emerson trouxe experiência, registro, documentação. Vanessi, observação das vivências e registro. Falta um. Observação e registro. A Frankneide, né? Isso mesmo, olha só. Muito bem, estamos no caminho. Estamos no caminho, é isso. Vamos ver, então. Vamos lá, pode passar, professora Liane. Vamos conhecer esse percurso, então? Esse espaço? Vamos relembrar, né? Retomar, porque a gente já falou sobre isso. Como você registra? Gente, uma pergunta. Como que vocês registram o desenvolvimento e aprendizagem das crianças? Como que vocês registram? Independente de pandemia, de isolamento social ou não, mas como é que vocês registram o desenvolvimento da criança? Como que vocês fazem esses registros? Vocês já falaram que vocês usam diário de bordo, de notas, é isso? Mas como que você registra o desenvolvimento e aprendizagem das crianças? Como que você registra? A Lucimar falou sobre observação. E aí, já seguindo essa pergunta, olha só, eu vou evidenciar aqui a fala da professora Maria José. Professora Maria José destacou aqui, gente, uma escuta real e uma observação complexa das crianças, reconhecendo-as enquanto atores sociais que produzem sentidos e significados ao mundo, suas diversas linguagens e culturas são desafios. Olha só, como disse o professor Djalma aqui, dá para a gente escrever um livro, gente, dá mesmo. Dá para lançar um livro de tudo isso aqui. Como
como você registra o desenvolvimento e aprendizagem das crianças? E já falando dessa pergunta 2, os registros que utiliza, olha essa pergunta, gente, esses registros que utiliza, eles evidenciam o desenvolvimento e aprendizagem das crianças? Essa é uma pergunta super importante que você, professor, precisa se fazer ao construir, ao tomar nota de falas das crianças, das observações, ao construir um relato, um relatório. Então, esse registro, ele evidencia o desenvolvimento e a aprendizagem da criança? Ou ele é apenas uma transcrição da atividade? Ou ele é apenas uma transcrição da projeção semanal? Da intencionalidade educativa? Ou ele só fala, primeiro a gente fez uma roda de conversa, depois a gente foi para o recreio, aí as crianças brincaram de roda, nós fizemos uma investigação, as crianças foram para casa, elas não choraram muito, e o dia foi promissor e foi muito produtivo. Esse relato pequeno que eu fiz agora, ele evidenciou o desenvolvimento e a aprendizagem das crianças? O que vocês acham? Ou ele evidenciou apenas os passo a passo daquela aula, o que aconteceu naquela aula? Lembrando que o professor de educação infantil não dá aula naquele modo convencional de pensar a escolarização. Então, olha só, a Márcia Bertucci está destacando aqui que o relatório com evidências e falas da criança. Isso, Francinete, Josenilce falaram que esse relato que coloquei aqui, elas não evidenciam o desenvolvimento e a aprendizagem, realmente, né? Então, a gente precisa se perguntar, olhar para o registro, se ele evidencia o desenvolvimento e as aprendizagens das crianças. Certo, gente? Ó. Então, vamos buscar instrumentos que evidenciem. Isso mesmo, a Vanessa Lopes disse assim, não, esse relato, ele só traz o passo a passo. E não é isso. Não é isso. O passo a passo não fala muita coisa. Né? O passo a passo é o que foi planejado. Mas o que de fato aconteceu? E aí? O que de fato aconteceu? É isso que precisa estar evidenciado o que de fato aconteceu e o que de fato houve de desenvolvimento e aprendizagem das crianças. Então, esse é o primeiro passo, registrar. O que, que a gente tem sobre registro, sobre os registros no nosso caderno de orientação pedagógica, do nosso caderno orientador? Vamos lá. No nosso caderno orientador, nós temos um destaque, que todas as formas de registros são práticas correntes da ação docente. E aí, essas práticas vocês bem conhecem, vocês realizam, eu sei que vocês se munem desses instrumentos mesmo, que são fotografias, vídeos, desenhos, fotos, relatórios, né? Dentre outros. Então, que legal, a gente sabe que vocês se munem disso. E a gente trouxe até uma imagem para falar, para figurar sobre isso. Então, registrar o quê? A gente pode filmar? Bacana. E filmar é legal, gente, porque a gente muitas vezes não consegue capturar todas as falas, não é isso? A gente não consegue. Então, uma prática minha, muito, que eu exercito, é, quando eu não posso filmar, é gravar áudios. Dá para gravar áudio de todas as crianças? Não, gente. Mas eu penso assim, olha, Luísa, tem algo que eu estou observando, que eu quero conhecer se ela está desenvolvendo sobre a linguagem. A Luísa, ela precisa desenvolver um pouco mais a linguagem. Então, naquela experiência que hoje nós iremos realizar, eu vou trazer um pouquinho o meu celular e colocar um áudio para capturar algumas falas da Luísa. Entendeu o movimento? Então, não precisa a gente ser o áudio de todas as crianças, todas naquela aula e tudo ao mesmo tempo. É porque nós, professores, nós nos cobramos muito e a gente quer fazer tudo ao mesmo tempo. Não, gente, não é isso. A gente precisa também se organizar e observar o que, que a gente vai levantar de captura, de pesquisa naquele dia, naquela experiência. Né? Não dá para fazer tudo, toda hora, com todas, né? Não dá. Mas a gente pode pensar em possibilidades. E aí as possibilidades? É capturar as escritas espontâneas das crianças, capturar suas falas,
o nosso tão querido diário de bordo. A gente precisa ter o nosso diário de bordo, a nossa memória de formação, nossa memória de trajetória. E aí a gente tem os desenhos, os ricos desenhos das crianças. Aquele desenho que ela, quando ela, dos primeiros dias, e aí quando passou mais alguns dias, a gente já tem outros desenhos, 20 dias, comparando, não é? Olha que interessante. Fotos. Então, isso tudo pode muito bem contribuir com o nosso passo a passo. Então, o registro é muito importante e precisa ser vivo, tá bom, gente? Tem registro individual? Tem. O registro individual, o professor ou a professora pode manter o caderno no qual ele registra, né, os fatos relativos a cada uma das crianças individualmente, com aspectos da família, comentário que as crianças ou os pais fazem, os pais também. Pode trazer as falas dos pais, é importante. As vivências das crianças na instituição, não é isso? Os desentendimentos das crianças, né? Como que elas se posicionaram, né? Então, isso é muito importante. Pode passar, professora, Liane. E a gente vê também que é só uma questão de um registro das crianças. As crianças, elas vão avaliar, gente, as experiências na instituição. E elas vão se expressar, elas vão expressar, né? Por meio dos gestos, da fala, do desenho, as crianças, elas mostram se elas sentem prazer ou desprazer, se elas se sentem acolhidas ou não, se elas sentem medo, segurança ou insegurança. Elas demonstram isso. E isso também é legal, é importante também de ser registrado, né? Quando os profissionais, eles estão atentos a essas linguagens, não é só a linguagem falada, né? Mas é o olhar que a criança lança sobre o ambiente, sobre as pessoas da instituição, sobre a professora, sobre os colegas, né? Se ela é mais retraída, tímida, né? Como que é essa criança? Então, esses comportamentos, como a professora falou, também vale muito a pena de ser registrado. E Micarélio, ele trouxe esse destaque aqui para nós hoje, tá bom? Então, essas múltiplas linguagens são também foco do nosso registro. E só registro vale, professora Lina? Claro que não. Tem algo mais? Nós precisamos também pensar no observar, registrar. Mas registrar sem observar vai registrar o quê? Então, você, professor, o que você observa? Como é esse seu olhar? É igual ao do pai, da mãe, dos outros professores da escola, das outras pessoas que convivem com essa criança? Diz pra gente, como que você, professor, observa? Você tem uma pauta que você segue? Você tem perguntas específicas? Ou você cria essas perguntas? Como é esse olhar de observador? Diz para mim rapidinho, vamos lá. Está posto lá no nosso RCRO que a prática da observação deve ser companheira constante do professor, da professora. Mas esse olhar, ele tem que ser intencional, tem que ser organizado, tem que ser um olhar sensível, um olhar reflexivo, um olhar de quem realmente quer ver. Então, o professor, ele deve desenvolver um olhar observador da cena pedagógica, das crianças individualmente, em sua relação com o grupo e com os adultos, nas situações de aprendizagem. Mas por que o professor deve ser observador? Por que ele deve observar? Porque a observação, ela é uma ferramenta necessária para todos nós que trabalhamos com educação, seja ela infantil, ensino fundamental, porque esse olhar, ele vai nos oportunizar, evidenciar as aprendizagens que estão sendo desenvolvidas, mas também vai nos pode voltar, por favor, vai permitir que a gente observe o que foi falho, o que precisa melhorar, né? Então, essa observação, ela é muito importante para
todos os professores. Por isso está presente lá no nosso RCROS, está posto lá que essa prática ela deve ser companheira constante, desde a hora que a criança chega até o término da nossa atividade, né? Por meio da observação, o professor direciona seu olhar para buscar e ver o que ainda é desconhecido. Através do olhar, ele pode verificar aquilo que a criança já sabe, mas ele pode também verificar aquilo que a criança ainda está por aprender, ainda está desenvolvendo. Pode passar. Então, eu falei, né, que esse olhar ele precisa ser sensível, ele precisa ser reflexivo, mas ele também precisa ser um olhar intencional. Pensar e questionar a respeito do que vê e quer entender o que está acontecendo. Não é um olhar vago à espera de descoberta, é um olhar cuidadoso, observador, olhar reflexivo, né? Mas como? Como que nós devemos aprender a ver? O professor, ele precisa se instrumentalizar. Lembra das perguntas que eu fiz? Então, como você observa? O que você observa, né? Então, o professor, ele precisa desenvolver maneiras próprias de observação. Esse olhar de observação, ele precisa ser capaz de detectar e diagnosticar e saber o que a criança sabe e não sabe, né? Quais são as suas potencialidades, quais são as suas fragilidades. Identificar os próximos desafios que deverão estar presentes, né? No seu planejamento, na sua rotina, enfim. Então, para se preparar, para observar, como que acontece e onde acontece? Lá no planejamento, né? Quando o professor ele pensa no seu fazer, ele sonha em uma situação, ele já antecipa algumas hipóteses sobre o que vai acontecer, né? Durante aquela sua projeção. Então, ao mesmo tempo em que ele sonha, ele já elabora o seu roteiro de observação. Aquilo que acredita ser mais relevante, construindo a pauta do olhar. Mas a pauta do olhar, o que é isso e como é que funciona isso? Então, a pauta, construir a pauta do olhar é pensar na escolha daquilo que ele quer ver, né, naquele planejamento pensado. Então, por exemplo, quando você entra numa loja repleta de objetos interessantes, né? Você vai ter dificuldade, lógico, em comprar alguma coisa, porque ali estão vários objetos, né? E se você não tiver claro o que você precisa realmente comprar, você vai ficar ali olhando e pode sair sem comprar nada. A mesma coisa acontece com a observação. Você vai olhar, mas se você não tiver um olhar refinado, um olhar direcionado para aquele seu planejamento e para aquilo que está posto ali, você dificilmente vai conseguir enxergar. Então, pensar na construção da pauta, né, da pauta do olhar, não é pensar, não é observar à toa, né, é olhar percebendo, notando, constatando, verificando atentamente e observando sempre com alguma intenção. Então, esse é um movimento duplo, é pensar o que já se sabe, o que é conhecido e o que as crianças já conseguem fazer e seus interesses, e fazer uma previsão do que se quer saber com as indicações do seu olhar, da sua observação. E aí nós trouxemos algumas perguntas que podem ser feitas, né, antecipadamente lá na construção do seu planejamento. Enquanto você está pensando nas atividades, na projeção, pensar nas relações e nos movimentos individuais. Como essas crianças poderão participar e interagir? Quanto à dinâmica do grupo, como poderão se organizar e resolver possíveis conflitos? Existirão conflitos? Quais serão? Como resolverão? Então, são perguntas que você cria para poder observar. A partir das pesquisas já encaminhadas e registradas, quais expectativas em relação ao desafio que as crianças expressam?
em relação à organização prévia dos espaços, dos materiais. Como a organização da proposta atendeu às expectativas? Foi facilitadora? Não foi? Os materiais foram adequados? Os materiais estavam em quantidade suficiente? Então, são perguntas que vão nortear a sua observação. Volto a repetir, esse olhar, ele não pode ser um olhar à toa, né? Ele tem que ser um olhar sensível, um olhar reflexivo, que você possa depois, né, utilizar nos seus registros. E agora chegou o nosso momento mão na massa. Então, nós gostaríamos que vocês acessassem esse QR Code, acessassem esse link e interagissem conosco. Para essa atividade, vocês vão ter 5 minutinhos, tá? Já tem gente acessando, já tem gente entrando. Então, quando você acessar, quando você conseguir entrar, você vai ter essa imagem que está aí na telinha, né? Para você observar com muita atenção. Nós temos ali uma criança com alguns blocos, né, empilhados e um na mão. E ele está olhando atentamente aquela imagem. E aí vem a sua tarefa, a sua tarefinha. Vamos lá. Olhando para a situação enunciada na foto, que perguntas você faria você mesmo, enquanto professor, enquanto professora, para direcionar a sua observação e escuta? Vamos lá? Escreva 3 perguntas guias de observação e escuta. Vamos lá? Pergunta para a criança ou para mim, professora Alina? Boa, professora Glória. Na observação, as perguntas guias são para você, professor, se nortear. Lembra que eu falei? Enquanto você pensa no planejamento, você já está pensando e criando as perguntas. Então, o que será que está passando aí na cabeça dessa criança, né? Quantas estratégias ele deve estar criando ali? Quais são as possibilidades que ele está enxergando de colocar aquela pecinha que está na mão dele? Então, vamos lá. Está pensando, professora Glória? Está observando? Depois eu bater um print, eu vou botar aqui o que eu estou pensando. Balãozinho assim. Vamos lá, acessem o link, o QR Code e colabore, interaja conosco. Pensem aí. Olha só, a professora Dayana Botelho colocou: a elaboração do planejamento fica até mais produtiva. As ideias vão correndo soltas, isso mesmo. E você vai pensando nas possibilidades, né? Que aquele planejamento de aprendizagem, que aquele planejamento traz, professora. Mas vamos pensar aqui nessas perguntas guias. Quais serão as 3 perguntas? Pensou em alguma, professora Glória? Olha, eu já recebi aqui as perguntas da professora Carmen Valéria. Ela perguntou a si mesma, a pergunta que ela trouxe para direcionar o olhar dela sobre a situação foi assim: o aluno, né, aí a gente chama criança, fará por tamanho, por cores, largura e espessura? Olha só a pergunta que ela já se fez. O aluno, essa criança vai fazer por tamanho, por cores, largura, espessura? Ela vai considerar isso nesse movimento, nessa intenção? Olha aí. Foi uma pergunta da professora Carmen. Traga a sua pergunta também. Que pergunta você faz ao observar essa criança nessa situação educativa? Traga 3, hein? Traga 3 perguntas. Olha só. A professora Marta trouxe mais uma, professora Lina. Ela trouxe assim: será que essa criança consegue desmontar e montar essas formas? Será que ela consegue montar e desmontar? Olha que legal, Lina. Sabe o que eu tô percebendo? As perguntas das nossas professoras que trouxeram até agora, elas evidenciam o campo de aprendizagem da quantidade de formas, de traços, cores e formas também, de quantidades, transformações,
também. Então, perguntas que você faz a você, professores, destacando isso, tá bom? Professora Lorene se perguntou, que brinquedos podemos fazer? Que cores você vê? E aí seria transformando para a criança, pensando na criança que nós estamos vendo, seria assim, que cores essa criança está observando mais, né? Vamos transpor essas perguntas para o nosso olhar, tá, gente? Não são perguntas que nós faremos para as crianças. São perguntas que nós faremos para nós, para a nossa observação. Não é pergunta para as crianças. Nós não faremos essas perguntas para as crianças, nós faremos para nós. Para guiar a nossa observação naquele momento. Perfeito. Vamos lá, estamos esperando a contribuição de vocês. Já temos seis participações agora. Nós estamos com 344. Quantos nós temos presentes? 344. Ah, não. Pouquíssima participação, gente. Vamos lá. Verdade. Vamos lá, gente. Acessa. Observa. E pensa nas três perguntas guias para a sua observação. Já queremos agradecer, ó, a Elaine de Almeida Nóbrega, já trouxe a contribuição dela, o Elenay Aguiar, a Ângela Maria Nascimento, a Fabiola Maria, a Miriam Guimarães, a Luciene Maria da Silva, a Renata Augusta, a Marta Rocha e a Carmen Valéria. São os 9 professores que já entraram aqui no formulário e já contribuíram. Estou esperando você, professor e professora, vamos lá. Sai do chat aí um pouquinho, gente, rapidinho, fecha esse chat aí nesse X e entra no formulário. Vamos lá. Vai lá e volta, dá tempo. Dá tempo, dá sim. Porque aquele registro lá, olha, a gente está falando de registro, estamos falando de observação. Eles são super importantes, hein? E essa observação vai auxiliar o seu registro. Você vai ter o que colocar no seu registro. Falando a respeito do desenvolvimento, da aprendizagem, de tudo aquilo que vocês trouxeram que é importante ter. Isso mesmo. Vamos olhar. Olha aí, está subindo, hein? A gente aguarda o processo aí. Quem não conseguiu, tenta mais uma vez. Tenta mais uma vez. Clica no link e tenta mais uma vez, que a gente sabe que você vai conseguir. Às vezes a internet dá aí uma oscilação e aí naquele momento não deu. Mas aí você é persistente. Nós somos daqueles que não desistem. Nós somos persistentes. Dois já trouxeram sua contribuição, professora Lina. Isso mesmo, vamos lá. Vocês estão aí para participar, para contribuir. Então, vamos pensar em que perguntas, guias, vocês se fariam diante dessa imagem. Quais as perguntas vocês usariam para observar? Será que esse menino está pensando que se ele colocar aquela pecinha, ele pode derrubar todo aquele montinho? Será que ele está pensando em colocar perto da maior, da menor? Muitas coisas estão passando na cabecinha dele. A professora Francinete trouxe aqui. Quais interesses estarão envolvidos de interação ou de exploração? Eu vejo a imagem, professora Aline, e eu fico me perguntando o seguinte, porque eu estou observando, para mim, a criança ela está ou com o objeto na boca, ou ela está cheirando, algo assim. Então, a minha pergunta iria ao encontro disso. O que mais os objetos que ela está manipulando, ela quer conhecer? O que mais esses objetos chamam a atenção dela? O que mais chama a atenção dessa criança na exploração com esses objetos?
Lembrando da massinha, né, professora Glória? Não tem cheiro. Isso, isso. Vão além daquilo que nós podemos pensar, visualizar ali. Eu coloquei aqui no chat o link, tá, gente? Então, quem não conseguiu entrar direto lá ou aqui na descrição, também pode aproveitar também o link que a gente colocou. Professora Marcilene se perguntou, será que ele vai conseguir empilhar mais um bloco em cima do outro? Por que ele empilhou os mais gordinhos embaixo e os mais magrinhos em cima? Legal. Ótima pergunta. Ótimo. Essa é uma pergunta que a gente pode fazer sempre, até como um roteiro. Por que que a criança fez assim e não fez de outra forma? Essa é uma pergunta que a gente pode levar para qualquer situação também. Por que que ela fez assim e não fez de outra forma? Às vezes eles vão pelo lado mais difícil, né? Pela forma mais difícil de construir. Ou, de repente, ele está visualizando ali algo que o professor não consegue, né? Talvez não. Nesse momento cabe a observação e também as intervenções, né? A professora Marcilene se perguntou, que eu acabei de perguntar, o que será que ele está construindo na imaginação dele? O que, que é aquilo que ele está tão pensativo com aquela peça? Isso mesmo. E essas perguntas, como nós falamos, elas vão nos nortear. Vejam que a gente pensa... Gente, é fácil fazer essas perguntas para nós. Nós estamos colocando a mão na massa agora. E as perguntas que nós estamos fazendo é para nós, não são para as crianças. E olha só, eu acho que se a gente fosse fazer perguntas para as crianças, eu acho que a nossa tempestade de ideias já tinha, assim, molhado mais. Muito mesmo. Olha como às vezes é difícil, não é tão... Não é tão simples assim a gente trazer pergunta para refinar o nosso olhar. E a gente precisa exercitar isso. Por isso que nós trouxemos o mão na massa. A gente tem que exercitar, enquanto profissionais desse olhar, como que podemos pensar perguntas generativas que nos orientem didaticamente, que nos orientem nas intencionalidades. A gente precisa... Né? E olhar para a criança, olhar para aquela situação e fazer essas perguntas. Né? Não necessariamente para aquele passo a passo que eu exemplifiquei agora há pouco, né, professora? Não é aquele passo a passo, não é olhar para o passo a passo da aula e fazer perguntas sobre o passo a passo. É olhar para a criança e para a situação educativa que está acontecendo ali e fazer a pergunta para si mesmo enquanto professor, tá bom? Olha aí essa pergunta. Nós já temos 46 participantes, professora Alina, aqui no nosso formulário. Que trouxeram a gente perguntas. Espera chegar a 50, Glória? Será que a gente vai chegar a 50? Acho que eles ainda estão tentando entrar, hein? Isso. Eu acredito. Nossos professores são super participativos. Super participativos, a gente quer refinar mesmo. A gente vai deixar, inclusive, aberto, porque a gente acha interessante você exercitar essa formulação de perguntas, gente. Lembra que, acho que foi a Vi que falou aqui no nosso comentários que isso tudo dá um projeto. No projeto, a gente precisa fazer o quê? Formular perguntas. Para quê? Para buscar, validar hipóteses, não é isso? Perguntas nossas e perguntas das crianças. E aqui, na observação, perguntas nossas diante daquilo que nós vamos observar. Não é fácil, como a professora Glória falou. Por isso, é importante nós nos prepararmos. Prepararmos e exercitarmos, gente. A gente precisa fazer esse exercício de planejar, como a professora Alina trouxe, planejar essa observação. E esse planejamento vai contar com essas perguntas. Então, vamos lançar mão das perguntas.
E falando sobre planejar as perguntas, né, professora Lina? Falando sobre formular as perguntas, falando sobre perguntas, a gente tem um terceiro passo também para a documentação pedagógica, que é a escuta, gente. Lembra que nós perguntamos as três? Então, a primeira, os registros, a ação de registrar. A segunda, a ação de observar, as observações. E terceiro, gente, por fim, a escuta. E a gente quer destacar sobre a escuta, que a escuta exige o quê? O que que a escuta exige? Olha só, a gente falou sobre pensar nas perguntas. Ok, formulamos perguntas. Elas vão ficar por isso mesmo? Não, né? A gente vai precisar escutar o que virá de resposta sobre essas perguntas e que outras perguntas também podem surgir a partir dessas. Então, olha a atenção voltada à escuta. E a gente pontuou algumas coisas que são exigidas pela escuta. A Jarlana já trouxe para a gente que escutar exige atenção. Olha só, gente. Olho no olho. Uma coisa bem interessante, professora Lina, que eu via participando de uma live formativa, é muito bom a gente aproveitar esse tempo que a gente tem para ir aprendendo mais, né? E a professora Lina sabe os horários que eu estou aí ligada nas lives. Vamos aproveitar os nossos tempos, né? Professora, agora só registrando aqui a presença do Dejailson Ferraz de Natal. Eu acho que ele está aproveitando a live, só fazendo pegando um ganchinho aí, registrando a presença dele, que ele já foi lá, já respondeu e voltou para cá e está interagindo. Então, olha só, que coisa boa participar. Que gostoso, seja bem-vindo. Olha só, a Marta fala que escutar exige alguém para te ouvir. Perfeito, Marta. Era isso mesmo que a gente ia destacar aqui. Precisa alguém para ouvir. Gente, eu fiz uma experiência disso, eu tenho experiência prática ali aqui em casa. Essa semana eu fiz experiência, né? Porque a gente tem criança, a gente tem filho pequeno, né, professora Lina? Então a gente trabalha e faz de tudo um pouco, né? Faz de tudo, né, professoras? É isso, né? Nossa rotina aqui do ensino remoto é isso. Não parou nada, não. Tá tudo mais agitado. Como os nossos professores, né, estão em ensino remoto, né, e eu até agradeço a professora do meu filho, está em ensino remoto, está se doando, fazendo o melhor de si, o melhor que ela tem, e chega até aqui, mas os pais têm um grande papel nesse momento, né, de estar aí colaborando. E falando dessa questão de escuta, eu recebi uma contribuição de uma live muito legal que eu quero compartilhar com vocês, então, sobre essa exigência do que faz parte da escuta. Quando você escuta, você precisa escutar utilizando todos os sentidos, não só os ouvidos. É aquela escuta que os olhares estão acompanhando. E aí eu achei bem interessante uma psicopedagoga, que também é psicóloga, destacando que o cognitivo infantil, ele é grandemente, potencialmente estimulado quando essa escuta é acompanhada pelo olho no olho. Pelo olho no olho. Olha só, gente, que coisa interessante, que coisa importante. Não é aquela escuta dizer, pode falar que eu estou te escutando. Não, pode falar que eu estou te escutando. Não, mas eu estou te escutando. Não é essa escuta que a gente geralmente faz, né? Não pode falar que eu estou escutando. Não estou escrevendo aqui, mas eu estou escutando. E assim, no modo acelerado que a gente faz isso, né? E ela chamou a atenção de nós olharmos, né, olho no olho quando estivermos escutando também, né? Lógico que isso nem sempre é possível, mas os momentos que forem importantes de levantar os conhecimentos, as aprendizagens, o desenvolvimento da criança, é importante se escutar olho no olho, e principalmente escutar olho no olho nos nossos filhos. Aí fica a dica, gente, para escutar olho no olho os nossos filhos, né, os nossos filhos, crianças, adolescentes, jovens, escutar olho no olho, marido, a esposa, vamos escutar olho no olho aí as nossas famílias. Vamos começar com a nossa casa, né? Que a gente quer escutar os nossos alunos, as nossas crianças, mas vamos escutar a nossa família, gente, olho no olho. Né, Lina?
Fica a dica para nós, essa daí. Isso é para a gente. Não estava planejado falar isso, não, mas isso aqui é para a gente. É para qualificar nossas convivências. E bom, aí, essa psicóloga trouxe para a gente, Lina, que é muito complexo e desenvolve altamente a escuta e a observação e o pensamento e a imaginação quando você escuta com olho no olho. E eu fiz isso aqui em casa com meu filho. A minha prática era, senta aqui, ajudo aqui, e eu tô aqui, e eu tô escutando. Mas quando eu vi a dica da psicóloga, e ela disse, olho no olho, mudou. Então, eu vi, não, valeu a pena, gente. Tô compartilhando com vocês, porque talvez alguém esteja precisando aí dessa dica, né? Igual eu tava precisando. Mudou, ficou bem melhor. Então, escutar, como a Marta disse, exige tempo. E exige esse olho no olho. Exige também suspender os julgamentos. Tá? A gente exige suspender os julgamentos. Às vezes a gente é muito acelerado. A gente nem deixa o outro falar e nem escuta. A gente já sai, né? Na metade da frase a gente já foi com a resposta. Né? E a gente que vive numa aceleração assim, a gente faz isso, né? Às vezes até inconsciente. O que mais que a escuta exige, professora Ariane? Passa aí pra gente. O que mais que a escuta exige? A escuta exige outras questões que a gente precisa tomar nota, que é valorizar o desconhecido. Né? A gente não conhece tudo, gente. A gente nem sabe de tudo. E a gente se cobra. Né? Nós nos cobramos em saber de tudo, nós nos cobramos em ter respostas para tudo, em saber resolver todas as coisas. Né? Nesse momento de pandemia, os professores estão muito preocupados e querem respostas para tudo e querem possibilidades para tudo. Olha, gente, vou trazer uma resposta para vocês. Essa aí eu tenho. Não tem resposta para tudo, não. Resposta para isso eu posso dizer. Não tem resposta para tudo, né? Mas é importante a gente perceber o que é que a gente tem, ao invés do que é que a gente não tem. E valorizar o que a gente ainda não conhece para poder conhecer também outras coisas. Estar aberto, né, a esses questionamentos. O que mais, professora Lina, que a gente também exige nesse momento de escuta? Uma terceira coisa. Produzir perguntas e não respostas. Como assim, professora Glória? Mais perguntas? Exatamente. Assim como a observação exige perguntas, a escuta também exige perguntas, gente. A gente também precisa planejar a escuta. Nossa, que conversa é essa? Planejar a escuta? Sim, planejar a escuta. Gente, planejar a escuta é pensar nas possibilidades que serão evidenciadas, emergidas daquele contexto, para poder refletir sobre elas, né? E estar preparado para elas. Vai estar preparado para todas? Não vai estar preparado para todas. Mas é preciso a gente se fazer perguntas nessa escuta. Então, o que nós iremos escutar dessas crianças? O que elas vão falar? Sobre o que elas irão conversar? O que vai chamar mais atenção nelas? Elas irão, naquele momento que elas irão expressar os seus sentimentos. E se a Maria Luísa falar que estiver triste? E se o João Vitor disser que naquele dia ele não dormiu bem e ele não está disposto? E se a Maia disser que está com alguma dor? Olha, gente, a gente precisa pensar nessas coisas. Então, exige produzir perguntas. E se a Maia disser para o João que não gosta dele? Ai, gente, eu tenho que estar preparado para ouvir essas falas. Ou se um pai e uma mãe disser, né, alguma coisa. Então, está preparado. Prever é muito bom. Prever é muito bom. É uma antecipação. Quando a gente antecipa, a gente consegue também antecipar posicionamentos, intervenções. A gente consegue antecipar essas projeções também. Essas possibilidades, elas já vêm antes mesmo de alguma situação conflituosa, de alguma situação desafiadora, nos surpreender. Então, o legal, quando a gente prepara essa escuta, sem julgamentos, lógico, né? sem prendas,
quando a gente produz perguntas, é que elas nos dão liberdade também de agir com mais intencionalidade e não agir pelo imediatismo diante da escuta, tá, gente? É importante produzir as perguntas para as escutas, exige isso. E uma quarta coisa que exige, professora Lina, para a escuta? Além de produzir perguntas, ser aberta e sensível à necessidade de ouvir e ser ouvido, e à necessidade de escutar com todos os sentidos, não só com os ouvidos. Não só com os ouvidos. O que é isso, professora Lina? Escutar com os ouvidos? Não só com os ouvidos? E eu posso escutar com os olhos. Com todos os sentidos. Escutar, gente, com todos os sentidos. Porque você estar ali. Isso é escutar, não só com os ouvidos. Né, não só, estar ali presente naquele diálogo, naquela conversa, naquela situação. É se fazer presente de fato. E uma quinta coisa também que a escuta exige, e a gente vai destacar com vocês, não pode faltar, falando de escutar não só com os ouvidos, é reconhecer as múltiplas linguagens. Não é só escutar a fala, escutar os gestos, escutar o choro. Gente, existem diferentes escutar choros. Escutar o silêncio, Glória. O silêncio também. E existe N silêncio. Existe o silêncio de quando se é desafiado e aí se silencia. Existe o silêncio da timidez. Existe o silêncio do medo. Existe o silêncio da insegurança. Existe o silêncio... até da alegria, porque às vezes eu fico alegre, eu fico sem palavras. E a gente fica em silêncio. O silêncio da surpresa. Então, ouvir as múltiplas linguagens. O cântico, a dança, a expressão. Até o grito. Até o grito. Até porque existem N gritos, né? N gritos. Isso tudo... pode levar para o relatório. E uma sexta coisa que nós temos também no nosso exigência de escutar, qual é? E as professoras já trouxeram aqui no nosso chat também. Que é cheio de silêncios, olha só. Exige tempo. A professora Marta destacou que a escuta também exige tempo. Tempo qualificado, né? Quando você escuta, você entra num diálogo e na reflexão interna. E é escutar também os próprios pensamentos, tá, gente? É a escuta do outro, mas é a escuta também de si mesmo. Se escutar, tá bom? A gente precisa também se escutar, escutar as crianças e se escutar. Bom, e escutar todo o contexto. E falando em escutar, professora Lina, a gente vai convocar, vai convidar os nossos professores a escutar uma coisa muito boa, muito gostosa. Eu quero! Vocês querem escutar? Respondam aí, sim ou não? Vamos escutar. Bora lá, convida Stephanie, convida Tiago. Tiago, Stephanie, a gente quer escutar vocês, porque a gente vai para o intervalo agora, nosso intervalo de escuta, né? Das múltiplas linguagens, linguagem da música, linguagem artística. Uhul. Aí está imposto o princípio estético e vamos escutar. Então, vamos lá. Então, prepara aí, Stephanie, esse violão, Tiago, esse violão. Que a gente está preparado, professores. A gente tem 10 minutos de escuta, 10 minutos de intervalo musical. Toma o café, a beba água. Mas volte para cá. Só não vai embora, porque daqui a pouquinho tem o sorteio da revista. Quem não se inscreveu no sorteio, já aproveita para se inscrever. Isso mesmo, até daqui a pouquinho. Olá, estamos de volta. E aí, gente?
Muita coisa a gente está aprendendo aqui também, ouvindo os professores aí. Está muito bacana. Então, um tempinho de intervalo até aí para você tomar uma água e ir no banheiro. Né, Thiago? E vamos cantar, porque vai ficar. É meu amor, esta é a última oração. Mas o coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. E cabe uma penteadeira, cabe nós dois. E cabe até o meu amor, esta é a última oração, pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe três vidas inteiras, cabe uma penteadeira, cabe nós dois, cabe até o meu amor. Essa é a última oração, pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe em três vidas inteiras, cabe uma penteadeira, cabe nós dois, e cabe até o meu amor. Essa é a última oração, pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Eita, que nosso coração cabe muita coisa. Onde você está? Assim, ó. É isso aí. Essa é conhecida, hein? Não sei por que você se foi, tantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver. E aquele adeus não pude dar, você marcou a minha vida, viveu, morreu na minha história, chegou a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. Yeah. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Eu corro, fujo desta sombra. E sonho, vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista o pensamento em você. Yeah. Gostava tanto de você. Para, para. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Não sei por que você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver. E aquele adeus não pude dar, você marcou a minha vida, viveu, morreu na minha história, chega a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. E é eu. Gostava tanto de você.
gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Eu corro, fujo desta sombra, e sonho, vejo esse passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar, pensei até em me mudar pra um lugar qualquer que não exista o pensamento em você. E eu gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Para, para. Gostava tanto de você. Veja. Não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. E tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda está na fonte. Você tem dois pés para cruzar a ponte. Nada acabou. Tente. Levante sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira. Bailando no ar. Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Tente outra vez. Tente. Não diga que a vitória está perdida. Se é de batalhas que se vive a vida, e tente outra vez. E tente, levante sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira. Bailando no ar. É isso aí, tente outra vez. Não desista, continue tentando. Bom, nós vamos cantar uma outra música aqui. Essa música a gente não conhecia, mas a diretora lá da escola Judith Holder, a professora Jane, um abraço, tia Jane, nos mostrou essa música. E se você conhece, cante com a gente, porque a gente achou lindo. Porque ela fala assim, o nome da música é Não Custa Nada. Não custa nada um abraço, não custa nada dar um beijo, não custa nada dar uma boa ideia. Então, não custa nada. Isso, dinheiro nenhum, não compra. Dá uma gargalhada, o pôr do sol, a chuva. Nada disso tem valor, nada disso não custa nada, né? Então, vamos lá? Música.
descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que o mundo inteiro pode ser o meu jardim, a minha casa. O teu abraço não custa nada, um beijo seu não custa nada, a boa ideia não custa nada, missão cumprida não custa nada. E quando tudo parecer que está perdido, dê uma boa gargalhada. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que o mundo inteiro pode ser o meu quintal, a minha casa. O pôr do sol não custa nada, a brincadeira não custa nada, um gol de placa não custa nada, vento no rosto não custa nada. E quando tudo parecer que está perdido, dê uma boa gargalhada. Ah, ah, ah. Onda no mar não custa nada, a poesia não custa nada, a nossa história não custa nada, fruta no pé não custa nada, água na fonte não custa nada, banho de sol não custa nada, um bom amigo não custa nada. E quando tudo parecer que está perdido, dê uma boa gargalhada. Ah, ah, ah. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada, não custam nada. Um abraço aí para todos os professores. Muito obrigada, Stephanie, Thiago. Olha, quem quiser mais Stephanie e Thiago, dia 20 de agosto, às 20 horas, tem a live. Senta aqui no sofazinho, que eu sei, hein? Olha, quando acabar, quando passar a pandemia, eu quero autógrafo. Oh, meu Deus, senhora linda. Muito obrigada pela presença de vocês. Muito, muito, muito bom esse momento. Muito obrigada aos diretores da Escola Laio por sempre estarem atendendo os nossos pedidos. E olha, sucesso, hein, Stephanie? Muito sucesso para vocês. Parabéns. Uma linda voz. Thiago toca muito. E olha... Obrigada, professor. Então, mais uma vez, obrigada. Nós que agradecemos. Pela participação, nossos professores agradecem, a nossa rede municipal agradece esse momento que nós estamos no intervalo, mas estamos também relaxando. Então, olha só, dia 20 de agosto, tem a live, senta aqui no sofazinho e assiste a Stephanie convidado, tá bom, gente? É isso aí, toda quinta-feira tem, senta aqui no sofazinho. Ah, que legal, ó. Fica a dica, dica de quinta. É isso mesmo. Obrigada, professora. Obrigada, Stephanie. Abraço a todos. Então, tchau, tchau. Tchau. E agora nós vamos retornar do nosso intervalo musical.
Você que ficou aí, que bom que você ainda está conosco. Quem ainda não voltou, vamos voltando. Nós vamos agora para a nossa segunda parte da formação. Vamos analisar documentações pedagógicas para nos inspirar. Mas antes disso, nós vamos falar também sobre o que relatar. Quantos nós temos já, professora Ariane, retornando desse intervalo? 285, uhul! É sinal de que ficaram aí ligadinhos, tomaram água, foram ao banheiro e voltaram para ficar curtindo esse momento maravilhoso. Mas volta, povo, está na hora de voltar. Nós ainda temos mais momento formativo com vocês na tarde de hoje, ainda não acabou. Professora agora está falando que ainda faltam uns 100 voltar. Está na hora, vamos lá. Mas antes de nós irmos para a análise da documentação inspiradora, de algumas documentações que nós trouxemos, nós vamos pensar, falar um pouquinho sobre o que relatar. Nós falamos da importância do registro, da escuta, da observação, mas juntando tudo isso, o que é importante constar no meu relato? Vamos falar sobre isso, mas vamos dar um tempinho, que eu acho que ainda tem gente que está tomando cafezinho, que ainda não voltou. Chamem aí, meninas. Meninos que estão na nossa formação, mandem um WhatsApp, digam que já voltamos, que já retornou. Roberta Raquel voltou, Adelina, Carmen Valéria. Eida, Ângela, Ana Jovino está aqui, muito bem. O Fabrício também já voltou. Quem não voltou, volta aí que nós vamos continuar. Então vamos lá, enquanto estão voltando para a nossa segunda parte da nossa formação, da nossa oitava formação, nós vamos pensar o que relatar, o que deve ficar evidente nos relatos. Vocês já se fizeram essa pergunta? Já que nós fazemos observações constantemente, escutamos, registramos, com tudo isso que nós temos, com todo esse passo a passo de registrar, de observar, de escutar, o que deve estar evidente nos nossos relatos? Vocês já fizeram essa pergunta? Já pensaram nisso? O que vocês evidenciam no relato de vocês? Que bom que vocês voltaram, que bom que vocês estão aqui continuando conosco. E para quem já retornou, diga para mim, o que você evidencia nos seus relatos? Nós já fizemos essa pergunta lá no comecinho, mas aí, no decorrer da nossa formação, nós vimos a importância do registrar, a importância do ouvir, a importância do observar. Então, com tudo isso, o que você evidencia nos seus relatos? As conquistas das crianças, a professora Nieta Moreira está respondendo muito bem. Luciene nem saiu, que bom. Professora Shirley Correia, interação e desenvolvimento. Então, vamos lá. Antes de nós irmos para análise de documentação pedagógicas inspiradoras, facilidades e dificuldades. Muito bem, professora Roberta. Então, vamos pensar no que evidenciar nos nossos relatos, né? Então, as conquistas das nossas crianças, isso mesmo, professora Francilene, os avanços das nossas crianças, né? O desenvolvimento das crianças, as intervenções dos professores, as suas intervenções, também é importante evidenciar? Sim, também é importante, assim como nós evidenciamos as conquistas, evidenciar as intervenções que os professores utilizaram para essas conquistas, para esses avanços, é muito importante também.
os caminhos percorridos para se chegar a determinadas conquistas. O olhar e escuta atenta do professor também é preciso estar evidente nos nossos relatos. Os relatórios de avaliação, eles devem captar diferentes dimensões envolvidas nas experiências das crianças ou no grupo. Ou seja, ele deve trazer a integridade da criança, enquanto seres dotados de sentimentos, afetos, emoções, movimentos, cognições. Lembram daquele relato, daquele pequeno relato que eu trouxe para vocês, daquela pequena documentação? Ali estava evidente os sentimentos, os afetos, as emoções. A referência para elaborá-las deve ser a própria criança e não critérios previamente estabelecidos aos quais se espera que ela corresponda. Hilda Micarello. Isso mesmo, professora Lucimar. O olhar, a escuta, ele vai evidenciar as conquistas que deverão estar presentes lá nos nossos relatos, evidenciados lá no nosso relato. Algumas sugestões sobre o que observar para relatar. Como a criança e a família vivem o momento de chegada à instituição, como essa criança reage à presença dos diferentes adultos que interagem com ela, é importante observar e relatar, né? Porque existem aquelas que não conseguem interagir, né, na presença de outros adultos, não conseguem interagir na presença de outras crianças, e ao passo que você vai relatando e observando, você vai observando, né, esse desenvolvimento, essa interação que passa a acontecer. Como reage à presença de outras crianças e que reações provoca nas outras crianças, né, deve ser observado também para relatar. O que conversa com seus pares e com adultos? Que atitudes adota quando brinca sozinha ou quando brinca com outras crianças? Por quais temas, por quais objetos essa criança mais se interessa? Que tipo de relações estabelece com os elementos da natureza? Então, é importante essa observação e esse relato, esse registro também. Isso mesmo, professora Auricélia, o lúdico é muito importante para a criança e durante o lúdico, né, nós vamos observando e evidenciando os nossos relatos. E agora chegou o momento de nós fazermos a análise da documentação pedagógica, né, professora Glória? Perfeito, professora Lina. E ouvindo, né, a sua fala a respeito do que relatar, é importante a gente perceber que aquele percurso que a gente trouxe agora, a gente precisa também observar essa fase, né, em que as crianças estão. Nós vamos trazer dois relatórios. Esse aqui nós vamos trazer sobre Ariel, uma criança de 2 anos e 6 meses. Esse relatório, ele consta, gente, no nosso caderno de orientação pedagógica, tá? Eu vou fazer só uma leitura breve de algum trecho dele, compartilhando com vocês. Ele só está uma imagem mesmo, todo no slide, mas a gente vai falar aqui um pouquinho para vocês dele, tá bom? A respeito desse relatório que a professora produziu, é o relatório individual de aprendizagem e desenvolvimento do Ariel. Então, olha só, Ariel foi matriculada nessa instituição depois de 2 meses do início do ano letivo. Quando chegou, demonstrou estar insegura no ambiente, o que é muito natural. O período de adaptação foi bastante turbulento, pois o desapego com a mãe foi algo que ocorreu paulatinamente e dependeu de muita atenção, muito colo, agrados e conversa para apoiá-la nesse momento tão delicado. Lentamente, Ariel foi se adaptando ao novo ambiente. A interação com outras crianças foi algo que aconteceu quase que naturalmente. Os momentos de brincadeira com brinquedos auxiliaram bastante neste processo, pois eles são instrumentos importantes de diálogo e interação entre as crianças. Claro que esses são também momentos, às vezes, conflituosos, pois as crianças ainda estão aprendendo a compartilhar, ainda estão na fase do é meu.
Contudo, foi possível criar algumas estratégias para que as crianças nesse primeiro semestre desenvolvessem e aprendessem algumas atitudes pertinentes ao estar numa instituição educativa, porque tanto Ariel como as outras crianças da turma estavam em processo de adaptação ao novo. Então, percebamos só que nesse trecho, nesse primeiro parágrafo de relatório individual sobre Ariel, é colocado como ela chegou na instituição, como ela reagiu, o que foi realizado para que esse acolhimento ele fosse menos conflituoso possível. A professora, então, apontou que as brincadeiras, os brinquedos foram ofertados para que a criança pudesse interagir e pudesse, assim, acontecer esse desligamento, esse desapego tão, tão forte que é, no sentido de ela poder interagir também com outras crianças e com a própria professora, não é? Então, para que isso não fosse tão conflituoso para a criança, como muitas vezes é. E aí é interessante notar que a professora também faz a destaque a fase que a criança está, em que elas estão, que é a fase do é meu, né? Essa fase de 2 anos ali, inicial, é a fase, aquela fase já que Piaget vai dizer da pré-operatória, né? E ela é uma fase da linguagem em voga e o pensamento egocêntrico é bem destacado nesse período. Então, as crianças vão se comportar dessa forma, porque é o período que elas estão passando, até mesmo de adaptação também na instituição. Um outro trecho que eu vou trazer é esse aqui. A professora registra: o desfraude é uma conquista que as crianças obtêm naturalmente, à medida que se conhecem e aprendem a controlar suas necessidades fisiológicas. Ariel está nesse processo, que transcorre razoavelmente tranquilo na instituição. Ainda usa a fralda, mas conhece os espaços do sanitário, observa seus colegas que estão mais evoluídos nesse processo, pedia para usar o sanitário, às vezes também pede para utilizá-lo, mas ainda não está à vontade para fazer as necessidades nele. As solicitações de uso ainda funcionam para experimentação. Acredito que o desfralde será uma consequência natural de seu desenvolvimento. Então, olha só, nós temos aqui as conquistas, nós temos o avanço de Ariel, e nós temos aquilo que a professora ainda está com um olhar voltado para observar, para poder também possibilitar situações em que a criança possa avançar na questão do desfralde, nessa questão do desenvolvimento mesmo fisiológico. Então, o relatório não para por aí, gente, ele continua, mas a gente trouxe esses dois trechos para vocês observarem, terem contato, né, com esse relatório posto que está no caderno de orientação. Vocês vão poder lê-lo na íntegra, tá bom? Fazendo, baixando em PDF, e ele está no nosso Classroom. Quem já baixou, já vai acompanhando também com esses registros, tá bom? E o nosso segundo relato é da Amanda, né? De uma criança chamada Amanda, de 4 anos e 11 meses. Também vou ler alguns trechos, né, desse registro, mas vocês poderão tê-los na íntegra lá no nosso caderno no Classroom. Relatório individual de aprendizagem e desenvolvimento. O processo de adaptação da Amanda à creche foi tranquilo. No primeiro dia, ao deixar a mão da mãe e me abraçar, ela chorou. Ainda abraçada, eu disse que não precisava se preocupar, pois sua mãe logo a buscaria na hora da saída das crianças, e que faria muitas amizades e que viveria muitas experiências legais. Então, logo se interessou em conhecer a sala e se entornou com os colegas parando de chorar. No primeiro semestre, Amanda apresentou desafios em relação a expressar seus sentimentos. Assim, quando algo não era realizado de acordo com suas expectativas, ela chorava muito e não falava o que estava sentindo ou acontecendo. Percebendo a situação, intervi realizando rodas de conversa, onde falávamos sobre sentimentos e diálogo, e promovemos a Semana dos Sentimentos, onde levei uma folha de sulfite, uma face de um boneco que não sabia se expressar e precisava da ajuda das crianças. Junto com a folha, tinha uma caixa com olhos e bocas que exprimiam diferentes sentimentos.
Assim, a cada dia da semana, elas deveriam dizer como estavam se sentindo e colocar as expressões faciais que correspondessem à amizade, dizendo o porquê dela estar se sentindo assim. Muitas foram as conquistas de Amanda durante o ano, onde foram proporcionadas diferentes experiências e interações com crianças, adultos, objetos e situações diversas, que fortaleceram e enriqueceram o seu processo de desenvolvimento e aprendizagem de forma significativa. Então, nesse segundo relato, também está evidente como foi a chegada dessa criança, quais eram as suas limitações, de que forma ela interagia e como a professora auxiliou com as intervenções, primeiro observando e depois realizando as intervenções. E ao final, ela relata como que aconteceu, né, o término do ano letivo e os avanços dessa criança. Diante disso, vale refletirmos sobre os relatórios, né? Então, é possível perceber o olhar atento do adulto sobre as crianças, buscando captar seus interesses, suas ações, suas reações, para a partir delas planejar novas intervenções, que foi o que a professora do segundo relato evidenciou. Ela observou e depois ela trouxe o boneco, precisou da ajuda das crianças e foi criando situações onde ela pudesse desenvolver uma maneira que permitisse que essa aluna se expressasse, dissesse o que estava sentindo e juntamente com as outras crianças. Observe que o relatório de avaliação não avalia apenas a aprendizagem e desenvolvimento da criança, mas também o trabalho pedagógico que a envolve e que envolve o adulto de diferentes maneiras. Isso foi evidenciado, né, quando a professora exemplificou o que realizou. Perceba a presença do profissional educador que utiliza seus saberes pedagógicos para comunicar de forma sensível e afetiva o desenvolvimento da criança. Não a comparando com as demais. Foi descrito ali a aluna Amanda. No primeiro relatório foi descrito a aluna Ariel. Então, não há uma comparação, mas evidências do seu desenvolvimento a partir do que para ela era um desafio. Esses relatos trazem de forma acolhedora as experiências das crianças, evidenciando que não existe uma perspectiva classificatória. Não é nota, não é dizer quem sabe mais, quem aprendeu mais ou menos. É evidenciar que existe ali um esforço para compreender como é possível propiciar à criança experiências mais ricas que favoreçam seus avanços e um desenvolvimento pleno de suas potencialidades. Pensando nisso, vamos pensar em como organizar um portfólio? Vamos pensar como documentar através do portfólio? Será que só existe o portfólio físico, professora Glória? Olha, professora Lina. E aí, gente? As possibilidades hoje são maiores, né? A gente tem outras possibilidades. A gente tem diversos tipos de portfólio, não é isso, gente? A gente tem os portfólios nossos, das formações, isso é legal de realizar, a gente deixa a dica para vocês, tá? De vocês confeccionarem os portfólios de formação de vocês, isso é legal, isso registra também o nosso percurso de formação. Mas pensando nos portfólios das crianças, que é nada mais, nada menos do que a organização dessa documentação pedagógica, é o suporte, né? E a gente tem diante de nós umas capas, né, de portfólio. Cadê a minha? Meu filho tem uma por aqui também, que eu mandei fazer para ele. Mas o que eu acho interessante é a que ele mesmo faz.
Então, também é interessante a gente pensar nessa construção, de ela não ser uma construção do professor, mas ser uma construção do professor junto com as crianças. Então, pensar nessa construção também com as crianças e, por que não, nesse momento de pandemia, com as famílias. Importantíssimo envolver as famílias na construção da organização deste portfólio também. Que ele não é simplesmente aquela pasta onde a gente lança ali, joga ali materiais. Não é nesse sentido de lançar e jogar tudo que se faz. Não. Também acontece um percurso de curadoria, de perceber o que é mais interessante, relevante e faz mais sentido de colocar ali organizadamente nesse portfólio. Aqueles materiais que vão evidenciar como a criança entrou, cronologicamente, como ela foi se desenvolvendo, periodicamente, quais foram as suas aprendizagens, desenvolvimento, conquistas, avanços, evolução, perdas também, né? O que, o que aconteceu nesse percurso. Então, essas evidências organizadas nesse suporte que a gente chama de portfólio. E ele é um instrumento que ele vai organizar essa observação, esses registros diários, os relatórios. Não é tudo que a gente traz para o relatório, para o portfólio, né? Mas é necessário, sim, uma organização para garantir a inserção dessas experiências na educação infantil. E por que não trazer as crianças para colaborar nesse processo, gente? Pode ser, sim, professora, ali no físico, e aí a gente faz uso dessas pastas aqui, né? Que eu estou construindo um, esse aqui eu comecei a construir agora essa semana. O do Isaac está por aqui ainda dentro do envelope, olha só. Né? Então, olha aqui, gente, envelope pardo, né? Então, ele está em construção aqui, né? Estão sendo organizados, e por que não a gente conversar com as famílias, para as famílias irem organizando essas atividades dentro, né, de um envelope, ou dentro, por que não, de caixas, né, de caixas separadas, e aquilo que a criança for realizando, a mãe, o pai, a família, for deixando numa caixa para ser entregue à escola, quando passar esse momento de pandemia, não agora, né? Então, a gente não vai deixar ninguém à mercê de um perigo, mas é interessante ter essa conversa próxima com os pais. E é importante falar que é uma conversa de construção, de conquista também. Não é conversa de cobrança, gente, tá? É conversa de conquista, é conversa de parceria, é conversa mesmo de diálogo, de combinar, e não de cobrar. Isso faz toda a diferença, não é? Então, é legal a gente ter essa conversa com os pais, tá bom? A gente sabe que é o desafio, não é? Essa conquista. E esse desafio, ele não estava posto agora por causa da pandemia. Ele sempre existiu, não é isso? Você, eu, professor que atua em escola pública, sabe muito bem que esse desafio sempre existiu. Ele não é novidade para mim, para você. Mas agora ele se ressaltou, não é isso? E a gente está aí para ver as possibilidades diante desse desafio. Então, para organizar o portfólio, é importante ter como intenção realizar uma mostra do percurso do desenvolvimento, né, da aprendizagem das crianças, os avanços e as conquistas delas. É preciso também refletir sobre o processo de produção, de forma que devem conter, gente, fotos, as fotos vão falar muito, os objetos também, as coleções, as falas das crianças, produções das crianças ali, cronologicamente, com algumas considerações do professor. Não são considerações assim, bonito, certo, excelente. Não é nesse sentido, gente, né? Esses feedbacks contribuem em quê? Fica para reflexão, esses feedbacks. Legal. O feedback num desenho de uma criança. Legal. E um risco? Que feedback é esse? Então, vamos pensar. Estou trazendo já é outra temática, é uma outra provocação, professora Lina. Mas é importante pensar, porque os portfólios, eles têm a intenção de evidenciar o percurso da criança, e não de avaliá-la como positiva ou negativa, e não de compará-la com a criança A com a criança B, mas sim evidenciar suas próprias evoluções, considerando ela mesma. Isso é importante comunicar aos familiares esses percursos de aprendizagem e desenvolvimento. Essa comunicação com a família é super importante. Podemos utilizar, gente, os portfólios digitais? Podemos. E olha, gente, muito, muito bom. Muito, muito bom nós termos portfólios digitais. Hoje a possibilidade é muito grande.
E aí eu vou trazer para vocês uma dica, o Padlet. Padlet, gente. P-A-D-L-E-T. Padlet. Ele é um mural. Você vai colocar e vai pesquisar, vai baixar. A gente vai colocar também sugestão do Padlet lá no Classroom. Ele é uma ótima oportunidade de construção de portfólio. Por quê? Você, professor, professora que está com seu celular cheio de fotos, de vídeos, isso é ótimo. Isso quer dizer que você está tendo retorno. Parabéns! Eu acho que esse é o primeiro ganho, né? É ter o retorno tão sonhado que a gente quer. E aí tem, beleza. Olha só o que, que o Padlet pode fazer por você. Ao invés de os pais mandarem diretamente lá para o seu WhatsApp, você manda o link do Padlet e eles vão mandar o Padlet. Quando eles mandarem para o Padlet sozinho, automaticamente, ele vai organizar aquilo que os pais mandaram de fotos e de textos que as crianças fizeram. E você vai poder baixar isso, gente, no formato de jornalzinho, em PDF. Se quiser imprimir, imprime. Se não quiser imprimir, salva na pasta da criança. Olha que coisa maravilhosa, professores. A gente tem recursos que nos ajudam muito, gente. Padlet. Vai buscar esse Padlet que vai ajudar a sua vida. Né? Seu celular vai parar de ficar cheio. Você vai poder entrar no Padlet. O celular do pai também não vai ficar cheio, tá? Porque o Padlet vai estar salvo na nuvem. E vai ser show. As aprendizagens e desenvolvimentos diários das crianças vão estar ali registradas. Padlet é só para agora, para o ensino remoto? É não, gente. Pode usar depois que voltar. Ele já tinha antes, tá? A gente já fazia uso deles antes. Eles podem servir como um mural das investigações, de projetos específicos que você realizou. Eles podem servir como um momento formativo. Acho que a gente vai trazer o Padlet para os professores experienciarem, Lina. O que, que você acha? Em uma das nossas formações ainda da RICRO, para a gente fazer um mural das nossas aprendizagens. O que, que você acha? Olha só. Acho uma boa ideia. Ótimo. É isso? Vamos começar conosco. E olha só, outra alternativa, né, professora Aline, é aquela. Por exemplo, o álbum coletivo que a gente constrói. A gente não constrói um álbum coletivo da formação? Gente, vocês podem também fazer um álbum coletivo das atividades, experiências das crianças de vocês, desse momento que elas estão realizando atividade com os pais. Outra dica é também esse álbum coletivo, usando o Drive. Olha só que dica legal, ó. Eles vão mandar as fotos para lá ao invés de mandar lá para o teu WhatsApp. E aí, gostaram? Você só vai colocar o link. É também fácil, não é uma coisa difícil, até porque a gente está em aprendizagens mesmo. O portfólio manual está valendo? Está valendo também. A gente usa de várias alternativas. Não deixar de inserir o percurso de desenhos, porque o percurso de desenho das crianças, gente, a gente está falando da educação infantil, as crianças vão mostrar, revelar muita coisa nos seus desenhos, tá? Quando a criança ela faz desenhos soltos, só garatitujas, em que só há rabiscos, não é isso? Os riscos, elas estão revelando muitas coisas para nós. Várias aprendizagens, vários saberes. Coisas que elas ainda não sabem, mas coisas que elas ainda já sabem, tá bom? Esses procedimentos, eles são complexos, eles não são simples. Então, elas vão estar revelando isso para a gente. As tentativas de escritas não convencionais também são ótimas para compor o portfólio. E ainda comparando periodicamente. Já vi, Lina, portfólios que são em formato de sanfona, né? Que são assim. Gente, o papel está transparente. Mas está assim, ó, em formato sanfona. Em que cada parte dobrada, a gente tem um desenho, né? Mostrando a evolução da criança. Então, eu tenho um desenho de março, depois eu tenho um desenho de junho e tenho um desenho de setembro. E a gente consegue perceber o quanto de evolução teve essa criança a partir do desenho dela. Né? A gente depois tem uma imagem para mostrar sobre isso. Então, as produções artísticas, as releituras, a documentação pedagógica feita no decorrer do ano, a anotação do professor é importante, a anotação reflexiva, aquela que a professora Ruth destacou agora há pouco, a professora Ruth lá da Judite falou, olha, a reflexão do professor também tem que estar lá, tá, gente? O desenvolvimento da autonomia da criança, né? Então, vamos ver pela foto que tem aí.
essa foto que tem aí, a foto da, é a imagem da, do percurso da criança nos desenhos. Olha só, o primeiro desenho foi em 25 de março, e veja como estão, nós temos rabisco, nós não temos ainda uma definição de elementos na página, nós temos poucos. Lá em junho, em julho, perdão, nós já temos algo mais definido, né? Ainda com partes incompletas. E isso nos fala muita coisa. Quando, de fato, a criança estiver observando aí, gente, o, esse chão, o sol está ali, ele não está embaixo nem está lá, está em cima. E há um pareamento, né, dos desenhos, isso nos mostra o quanto que essas crianças, o quanto que essa criança evoluiu no quesito de lateralidade, de espaço, de observação geográfica do papel, de direção da escrita, de direção dos elementos. Isso mostra que ela está adquirindo conhecimentos sobre a apreensão do uso de tecnologia de escrever, de desenhar, né? Então, é muito sofrido, forçoso, e bem assim, é, eu posso dizer a palavra desrespeitoso, você querer que uma criança que está naquele estágio ali de escrita de 25 de março, você querer que aquela criança já escreva. E pior, escreva letra cursiva. Gente, vamos refletir sobre isso. Vamos refletir sobre isso, né? A criança, ela tem os seus estágios, ela tem, sim, as suas fases de desenvolvimento, e a gente precisa respeitar os tempos de desenvolvimento de cada criança, né? É por isso que um desenho pronto, eu vou tolher muito dessa aprendizagem. Eu vou tolher muito. Eu não vou oportunizar esse desenvolvimento. Eu preciso oportunizar momentos em que elas possam, tá, escrever e desenhar espontaneamente. Bom, então, essa imagem nos mostra um percurso, sim, que a gente pode avaliar essa criança, né? Olha só, a professora, a Vicky está falando que ela ama o portfólio. É muito bom, professora Vicky. Eu também gosto muito, muito de portfólio. Ok, então vamos seguir, né, professora Glória, perguntando mais uma vez, como que você, professor, você, professora, ou você, coordenador, como é que está acontecendo o ensino remoto na sua escola? Como que você, professor, está realizando essa interação com as famílias? Fala pra gente, manda aí no chat rapidinho como que vocês estão fazendo, porque nós temos uma surpresinha. Na semana passada, nós tivemos dois relatos, duas professoras que evidenciaram suas experiências exitosas aqui, compartilharam conosco. E hoje nós queremos ouvir de vocês, mais uma vez, como que você está fazendo, como que é. Realmente, o Padlet é muito bom, é uma nova ferramenta. Com certeza vai auxiliar muito, vai desafogar a memória do telefone, né, professora Glória? Mas vamos lá, vamos compartilhar como que você está fazendo, como é que estão sendo as interações, como que você está planejando esse momento de distanciamento. Isso mesmo. E nós estamos trazendo essas contribuições porque a gente sabe que é algo que aflige, né? Que preocupa os nossos professores. Mas a gente tem algo para falar para vocês, gente. Não fiquem aflitos, né? Não fiquem aflitos. A gente já sabe que vocês estão fazendo melhor que vocês podem, melhor que vocês têm. Então, não fiquem aflitos. Continue, sim, fazendo o seu melhor, tá bom? Nós confiamos plenamente na capacidade dos nossos professores. Nossos professores são maravilhosos, né? E o grande desafio que nós temos é alcançar as nossas crianças, né? E isso não compete apenas ao professor, tá, professor? Então, não se cobre, né, exageradamente, tá bom? Porque isso não compete somente ao professor, tá bom? Vamos a algumas dicas, então, né, professora Lina? Vamos sim, mas antes de irmos para as dicas, que vocês também vão adorar, porque é uma surpresinha que nós trouxemos, que foi evidenciado lá nas nossas avaliações. Como eu falei para vocês ainda há pouquinho, tivemos 102 contribuições e nós escolhemos
Três para trazer e compartilhar com vocês. Inclusive, a professora Glória ficou com algumas dúvidas aí e ela vai perguntar, e se vocês interagem aqui com a gente, porque nós ficamos com alguns questionamentos de como isso está acontecendo. Vamos lá, professora Glória? É verdade, vamos lá. Então, a gente tem aí... Deixa eu me organizar aqui, que travou meu material aqui. Deixa eu voltar a tela, não tô vendo ninguém. Ah, agora voltou, agora eu tô vendo. Travou tudo aqui para mim, agora voltou. Então, gente, olha, a gente observando e fazendo a leitura e a análise das avaliações que vocês preencheram, que foi super, super, assim, motivador para a gente ouvir vocês lá na avaliação, nós vimos várias falas, assim, que nos emocionaram, que nos ajudaram e nos emocionaram muito. E aí nós selecionamos três das várias, né? Das 402, na verdade, nós selecionamos três, né? Uma, a primeira foi da professora Sidneia Aparecida Ferreira de Araújo, da Escola Canto do Irapuru. Cadê a professora Sidneia? Tá aí? Professora Sidneia, receba o nosso abraço apertado e sintam-se representados pela professora Sidneia. Um abraço apertado a todos os professores da Escola Canto do Irapuru. Professora Sidneia trouxe assim, ó, a contribuição. Nós perguntamos, conta pra gente, traz um relato sobre como você está fazendo a sua organização aí das aulas remotas. E ela disse assim, estou usando o aplicativo KineMaster, incluindo música, história e sugerindo as atividades lúdicas para os pais realizarem com as crianças. Que legal! Parabéns, professora Sidneia. O que nos fez trazer essa fala da professora Sidneia, gente? Olha só, ela se desafiou a aprender uma nova tecnologia, e a gente sabe que você também, professor, está fazendo isso, muitos outros professores estão fazendo isso, e se você está usando outros aplicativos de gravação de vídeo, compartilha com a gente qual é esse aplicativo, professores. Coloca aí no chat, ah, eu uso tal. Qual que você usa? Ah, eu uso o KineMaster também. Qual é que você usa? Não, eu não uso nenhum, eu tenho uma outra forma, não tem problema. Mas qual é que você usa? E olha só, a professora ainda relatou que as atividades lúdicas, ela tem esse contato com os pais. Isso é importantíssimo. Outro destaque é para a professora Miriam Daiane Breves de Santana, da Escola Senador Olavo Pires. Escola Senador Olavo Pires, parabéns para vocês. Olha só, nós queremos parabenizar vocês. Nos chamou a atenção a professora Miriam nos dizer que realiza também encontros online via Google Meet com as suas crianças. Que legal e que interessante, professora Miriam. Que bacana, e a gente quer conhecer essa experiência. Entre em contato, que a gente quer ouvir mais sobre isso. Como é que foi? Deu certo? Não deu? Como é que os pais participaram? Como que a gente pode sugerir também isso para outras escolas que têm, que gostariam de fazer, né? Que podem. Os vídeos gravados, e a professora Miriam ainda disse assim, tem um animal virtual com o meu personagem. E aí, professora Miriam, a gente quer saber quem é esse personagem. Conta pra gente. Que a gente ficou, nós ficamos super curiosas em conhecer quem é esse personagem que você tem nesses vídeos. Fala pra gente, fala no chat, fala na avaliação hoje, entre em contato, queremos conhecer. E uma terceira... um terceiro depoimento que nos chamou a atenção também, vai nos destacar a importância do envolvimento dos pais nesse passo a passo da realização das atividades, que é da professora Francinete Valéria Alves da Silva, da Marise Castiel. Ela está aqui com a gente, eu já vi ela hoje por aqui, viu? Cadê a professora Francinete Valéria? Lá da Marise Castiel. Professora Francinete, receba nosso abraço. E aí a gente destaca a fala da professora Francinete. Por quê, gente? Ela destacou a questão dos vídeos, mas eu achei muito importante que ela trouxe a orientação para os pais e o passo a passo de como realizar as atividades. Os pais não são professores. Os pais não podem, não tem como assumir o nosso lugar. Os pais, eles não passaram por esse processo de observação, de escuta, de conhecer o desenvolvimento infantil. Não. Eles não têm esse conhecimento profissional. Então, quem tem? É o professor.
Mas o professor está ali interagindo diretamente com a criança? Não está. Então, qual é o papel desse professor neste momento? Ele é o mediador? Não, gente. Nesse momento não tem como. Nós estamos distantes. Nesse momento, o mediador é o pai e a mãe, o responsável mesmo. Às vezes é outra criança que cuida daquela criança. Nós somos quem, então, nesse processo? Nós somos, talvez, isso está se definindo, na verdade, na história. Quem somos nesse momento, né? Qual é o nosso papel, então? Isso está se definindo, isso está sendo construído. Então, é importante pensar sobre isso de forma a não se cobrar exageradamente, porque nós não temos como garantir toda a aprendizagem e desenvolvimento da criança, até porque a finalidade da educação infantil é de complementariedade da família, gente. Então, isso já estava posto antes mesmo da pandemia, tá bom? Então, não se cobre exageradamente. É, essa orientação que a professora Francinete Valéria está fazendo aos pais é super importante. E a gente conhece escolas que estão fazendo esse diálogo com as famílias, inclusive fazendo lives com as famílias, fazendo videoconferências, fazendo reuniões pelo WhatsApp, professores que estão conversando com os pais individualmente, por videochamada, não é? Da forma que podem, né? Outros entregando atividades impressas. Então, faça aquilo de melhor que você pode, com muito carinho, que vai fazer a diferença, professor. Creia nisso, confie nesse seu potencial, tá bom? E a gente quer dar o parabéns para a professora Francinete, destacando que este não é um papel só do professor, este é um papel fundamental do orientador educacional. Orientadores educacionais, olha, nós nunca precisamos de vocês tanto quanto agora. Eu acho que nunca tanto quanto agora. Porque se em algum momento nós estávamos na escola e nós precisávamos para 1, 2, 3, 4 crianças em situações particulares, agora a gente praticamente precisa para todas. Nunca se precisou tanto do orientador educacional. E eles estão fazendo um trabalho de muita entrega. A gente vê os gestores apoiando as famílias, entregando kits de alimentação, kits pedagógicos com materiais escolares. Isso é muito bom, isso é o melhor que a gente pode fazer, que a gente está fazendo. Então, professores, vamos entrar nesse contato, nesse diálogo mais próximo, mais carinhoso, não de cobrança, mas de parceria, de colaboratividade, de estar com os pais, combinando as melhores formas de envolver as crianças, não é? Alcançando sem cansar. Eu estou trazendo esse bordão aqui. É. Nem cansar nem os pais, nem você. Tá bom? Porque a gente também é ser humano, tem os nossos limites. Não é isso, professora Lina? Com certeza. E eu aproveito para parabenizar, né? Nós procuramos meninas que estão com as suas práticas de referência evidenciadas aqui. Uma foto, né? Para que vocês vissem, né, o quanto é importante, o quanto o trabalho de vocês contribui, o quanto é importante vocês estarem se reinventando. E, dentre essas, tinham outras práticas, mas nós não podíamos trazer todas, né? Mas, parabenizar as escolas, eu estive olhando lá no Facebook e vocês estão, assim, conectados, né? Buscando realmente, e essa daí foi só uma palhinha do que está acontecendo, né, Glória? Então, assim, dando continuidade, respondendo a alguns questionamentos que surgiram no decorrer da formação sobre a documentação pedagógica no período da pandemia. Ah, meninas, tudo isso que vocês estão evidenciando aí é para o nosso dia a dia, quando nós estamos lá com as crianças. Como que nós vamos fazer agora de forma remota? Nós também trouxemos algumas dicas para vocês da documentação pedagógica, tá bom? Que pode ser realizada nesse período de pandemia. Então, nós vamos assistir a um vídeo. Tomem nota, prestem bastante atenção, que com certeza vocês vão se ver nessa prática, né? Nessas contribuições que vocês verão no vídeo, tá bom? Então, vamos ficar com o vídeo agora. Qual a importância de se formar para a escuta? Como oferecer espaços de escuta para as nossas crianças no seu cotidiano e no contexto do isolamento social? Hoje vamos conversar sobre a importância da escuta e da documentação para a nossa prática docente. O
Olá, professores, tudo bem? Eu sou Camila Mora, psicopedagoga, especialista em educação infantil e atuo como coordenadora pedagógica. Quanto mais o tempo passa, mais se faz necessário documentar o vivido. E isso se dá pela necessidade de se transformar e aprimorar a nossa prática enquanto docente. E é a partir do registro, da escrita, do vivido, do observado, que conseguimos ressignificar as nossas práticas e damos espaços para novas aprendizagens. Se pararmos para observar um pouco a nossa história, historicamente, a nossa profissão é marcada pela fala. E isso se deve à ideia de que a escola era um espaço de transmissão do conhecimento. Então, a nossa prática se dava pela fala, pelo ensino. Mas à medida que a escola fica atenta às mudanças, à cultura, ao papel social que ela exerce, passamos a questionar a constituição da nossa formação docente. No momento em que entendemos a escola como um espaço de democracia, e compreendemos a criança como um sujeito social de participação direta no seu processo de aprendizagem, se faz necessário que se estabeleça um novo formato de pedagogia. Nós chamamos de relação dialógica. O que significa? Uma relação baseada na escuta, em processos de estar com o outro, onde esse outro é um sujeito de direito, que merece respeito, que é competente e que nós, enquanto educadores, conseguimos enxergar a potência que essa criança tem e a capacidade dela de estar no seu processo de aprendizagem de forma ativa, eficiente. À medida que reconhecemos a escuta da criança como uma ferramenta fundamental para a promoção desse espaço onde a criança é curiosa, onde a criança é vista com as suas necessidades, é que podemos percorrer caminhos diferentes. E isso não é uma tarefa fácil. Aprender a escutar, exercitar essa escuta diariamente para que nossas crianças possam agregar valor aos seus processos de aprendizagem. E dentro do contexto do isolamento social, como posso oferecer espaços de escuta para esta criança? E a resposta está nos seus registros. Isso mesmo. Nos registros que nós temos do vivido, daquilo que foi observado, das interações que foram realizadas com as famílias, das construções de vínculos que foram realizadas com essa criança, a partir da revisitação desse registro, eu valido a minha escuta. E eu tenho a oportunidade de refletir sobre de que maneira que eu estou escutando a necessidade, a curiosidade, as possibilidades de aprendizagem que essa criança está me propondo. E que registros são esses? Que registros eu utilizo para validar esse olhar? O planejamento das interações, os diários, um portfólio, um e-book produzido com as crianças nesse momento de interação. Sim, é possível em momentos de quarentena também. Nós temos vídeos no canal falando uma experiência sobre a construção de um e-book com as nossas crianças. Mini histórias, áudios, conversas que foram realizadas nos nossos aplicativos de interação que eu posso estar revisitando e percebendo de que maneira que aquelas crianças interagiram. Quais os silêncios que eu recebi? Como esse silêncio pode mudar e transformar a minha prática? E é por isso que é tão importante a gente sempre refletir as interações, as vivências que eu estou propondo, as experiências que eu estou propondo para essas crianças vivenciarem. Elas são possíveis dentro do ambiente familiar em que elas estão inseridas? São essas as reflexões que eu preciso me fazer. Os recursos que eles têm em casa são possíveis para realizar as atividades, as interações que eu estou propondo? Mais do que nunca, fica claro, fica evidente que EAD na educação infantil não se concebe. Que situações de atividades com exercícios de prontidão não são eficazes, não são o que as nossas crianças precisam. E é por isso que todas essas formas de registro, que documentam um processo que foi vivido, vão nos apontar um novo caminho a ser percorrido que nos possibilita a escuta das crianças. Esses documentos, eles não trazem... Ah, não, aí, rindo.
Oi, meu amor. A mamãe está trabalhando. São esses documentos que nos possibilitam produzir memórias, nos possibilitam reflexão e nos dão a garantia de evidenciar o observado. E fazendo bom uso da função dos registros, percebemos que todos nós temos uma história e que nossas crianças têm uma história a ser contada, a ser respeitada, e que precisamos permitir espaços onde elas possam ser elas mesmas, apresentem as suas curiosidades, e que nós tenhamos a certeza de que não estamos transferindo a nossa responsabilidade pedagógica para as famílias. A nossa profissionalidade docente não pode ser substituída. A família possui um papel distinto do da escola, mesmo neste processo de isolamento social. A escola, nesse momento, tem a função de acolher essa família para que esses processos de escuta se deem no seio familiar dessa criança. É a partir da escuta, do diálogo, do espaço que é aberto para essa criança ajudar em casa, participar do seu cotidiano, ouvir uma história contada pelos pais, ouvir uma história de quando os pais eram crianças, resgatar essas memórias afetivas, do que eles brincavam, do que eles tinham medo quando eram crianças, como venceram esses medos. Toda essa escuta da subjetividade é o que vai contribuir para o desenvolvimento integral dos nossos pequenos. Ouvir nossas crianças não apenas a partir de suas narrativas, mas também do que elas nos trazem a partir dos gestos, da escuta corporal, das reações ao seu cotidiano, às experiências que foram promovidas, o silêncio das interações, os áudios que recebemos, que muitas vezes a gente diz, ah, não tem nada a ver. E o que, é que eles não queriam nos contar? Quando nós vamos revisitar aquele aplicativo, os registros que nós vamos fazer dos relatos da semana, nós percebemos que muitas vezes deixamos passar despercebido uma curiosidade que a criança trouxe e que nós não nos atentamos. O convite para exercitar a escuta é acolher os seus afetos, as histórias que eles têm para nos contar, dar importância às suas narrativas e alimentar as suas curiosidades e expressividades. Com essa escuta e com esse constante exercício de escutar para documentar, documentar para refletir e escutar, é que nós geramos um espaço de aprendizagem genuíno, verdadeiro, saudável, feliz para as nossas crianças, respeitoso com o sujeito infantil. Eu não tenho tantas certezas nesse contexto, mas posso te dizer, num espaço de muita empatia, que gerar essa escuta das nossas crianças e de suas famílias nos causa um bem-estar que vale a pena experimentar na busca contínua pela competência do nosso fazer. E fica aqui o meu recadinho do coração para você. E se você não é inscrito no nosso canal, se junta a mim. E ainda não acabou, não. Nós tivemos esse vídeo falando sobre documentação pedagógica, mas vamos trazer também uma sugestão de atividade remota. Não é isso, professora? Agora nós vamos trazer um vídeo onde vai mostrar a interação entre uma mãe e uma filha. Deixa eu me lembrar, agora fugiu. Lembrei. Pintar o gelo, lembrei. A princípio eu achei um pouco estranho. Eu digo, nossa, eu nunca pensei em pintar o gelo. Será que é possível? E aí nós fomos assistir esse vídeo e achamos uma experiência muito legal. E vamos compartilhar com vocês. Experiência pintando o gelo.
Educação infantil. Na Ana Índia Mora, tinta da E hoje vamos mostrar como fazer tinta guache. Oi, pessoal. O que você vai fazer, filha? É o meu balão. Depois a gente vai colocar no congelador. Vamos descobrir o que acontece. Vamos começar. A gente já começou, filha. Bom? Olha, fica pequeno. Olha. Olha a minha roupa de cabelo vermelho. Olha a sua roupa de chapéu vermelho. Você tá muito linda de chapéu vermelho. Olha meu batom. Filha, agora vamos escolher algumas cores pra gente colocar no congelador, tá certo? O que você acha que vai acontecer quando eles forem pro congelador, filha? Vai se transformar em pedra? Não, vai transformar em gelo. Vamos começar então. Agora nós vamos misturar todos os ingredientes. A farinha, o sal, mistura. Gostoso de pegar, né? A partir do contato com diferentes materiais, podemos propor a participação ativa das crianças na construção dos seus brinquedos, descoberta de novas texturas, identificação de cores, entre outros saberes que a criança nos apresenta a partir de suas narrativas do momento vivido. Mistura, filha. Está misturado, ó. E agora a gente pode dar o que quiser. Você quer vermelho? Eu quero vermelho. E eu quero amarelo. No campo traços, sons, cores e formas, os direitos da criança são garantidos a partir da expressão por meio das artes visuais, utilizando-se de diferentes materiais. Você quer o vermelho? Aí você vai colocar o vermelho aonde? Se você colocar o vermelho no amarelo, vai ficar que cor? Vamos descobrir? Mistura. Olha, filha, que cor que ficou? Laranja. E agora a gente vai pintar com essas tintas. Olha aqui, filha, o que a mamãe trouxe. Depois que foi no congelador, os balões ficaram assim, ó. Pega. Esse aqui tem água dentro, não é? Esse não tem. Esse tem também, mas tá congelado. Olha esse aqui como tá bonito. Você ficou com medo, filha? Vem cá. Olha aqui, ó. Olha a mágica. É gelo. Você pensava que é um banana. Olha isso aqui, ó, filha. Está congelado, filha. Tá saindo uma pele? Vem cá ver. Coloca o dedinho dentro. Tá gelado, filha. A temperatura é muito gelada, né? Vamos pintar agora? Na experiência com balões, fica evidente o campo de experiência, espaços, tempos, quantidades, relações e transformações na interação que a criança realiza com os fenômenos naturais, demonstrando a sua curiosidade com relação a noções de grandeza, temperatura, formas, volumes e texturas. Exemplos. Tem
outro dente. E um outro dente. E um outro pequeno. Olha que pesado. Tá quebrando, mamãe. Tá quebrando, filha. Eu tô comendo. Tá derretendo, não é? Tá rachando. Tá derretendo, ó. Tá diminuindo de tamanho. Se você gostou da nossa experiência, não esquece de deixar o seu comentário e o seu like. E aí, professores? O que vocês acharam desta experiência? Tão lindo, né? Ela se assustando. Cuidado, mamãe! Ela sentiu medo. Uma experiência muito, muito bonita de se ver, muito aprendizado envolvido. E fica como dica para vocês. Então, vamos caminhando para o finalzinho, mas ainda não terminou. Nós vimos hoje, documentando a trajetória da criança nas suas hipóteses, interações, brincadeiras e descobertas. Vimos também algumas experiências documentadas que com certeza servirão de inspiração para vocês. Passos importantes para a documentação, o registrar, o observar, o ouvir, como observar, como registrar, o que deve estar evidenciado nos nossos relatos. Fizemos também análise de documentação pedagógica, também pensando na inspiração que elas trariam para vocês, professores. E dicas para o ensino remoto. Nós tivemos 3 experiências que estão acontecendo aqui na nossa rede de educação, na nossa rede municipal de educação, por professoras, não só da rede municipal, né? Nós trouxemos uma também da rede estadual. E alguma, aí essa dica agora no final de documentação, nesse período de pandemia, e pintando balões, que eu até então pensei que não fosse possível, mas achei muito legal, uma experiência que eu vou fazer. Nina, eu acho que tem alguém por aí querendo participar, vamos com os cachorrinhos. E aí... Tem os cachorrinhos querendo participar de nós. É aí, Lúcia? É assim mesmo, gente. Gente, quem quer ganhar essa revista? Olha, nós tivemos 145, Lina. 145 professores que colocaram seu nome para participar do sorteio. Mas nós temos 355. Olha só, vou dar 2 minutinhos para você preencher esse link aí e participar do sorteio da revista do Instituto Avisa Lá. Cadê a revista? Tá aqui a revista maravilhosa, com experiências deliciosas de conhecer essa revista aqui, gente, ó. Show de bola. Fica a dica para vocês conhecerem os materiais do Instituto Avisa Lá. E o sorteio já está aqui. Tá bom? Vamos lá, vamos lá. Vamos compartilhar a tela do sorteio. Mas vai se inscrevendo. Vai se inscrevendo. Se inscreve, olá, curte o canal. Isso mesmo. É verdade. Bom te lembrar, professora Lina. Quais são os critérios? Se inscrever no canal e estar presente. Não adianta ser só sorteado, não. Quantos temos, Glória, com o nome na lista? Quantos foram inscritos? 145. E aí, vamos lá. Quem quer se inscrever, concorrer à revista. Ainda dá tempo. Mais agora. Dá tempo. Olha, chegou mais 10, mais 11, rapidinho chegou.
chegou, já chegou mais 11 aqui. Vou trazer os nomes desses que chegaram aqui, já vou trazer. Olha, tá chegando. Vamos lá. Vou incluir aqui, ó. Ctrl V, incluir na lista. Vamos lá, tá chegando mais? Deixa eu verificar aqui. Dá um minutinho aí, cronometra aí, Lina. Um minutinho. Tô marcando. A Adriana disse que não tá vendo o nome dela, mas tá aqui, Adriana, tá aqui. Tá por aí, tá embaralhado aí. Tá aqui, sim. Olha, já chegou mais, olha. Já chegou mais 7, vamos lá. Vou trazer para cá. Tá chegando, eu tô trazendo. Isso. Olha só. Todos esses nomes aqui, ó. Aí. Agora nós já temos mais ou menos uns 170, 180. Deixa eu ver se chegou mais. Quando der um minuto, me avisa. Aviso. Chegou mais 2. Não vale repetir, hein, gente? Só uma vez. Preenche 2 vezes, não. Vamos lá, tô trazendo. Tá chegando os nomes. Vamos ver quem que vai ganhar essa revista maravilhosa. Gente, eu gosto muito do material do Instituto Avisa Lá. É referência pra gente na formação. Tá chegando. Então, vou esperar mais um pouquinho. Já deu um minuto? Fala para mim aí, gente, se já deu um minuto. Passei um pouquinho. Glória, vou só quebrar um pouquinho aqui. A live fica disponível, tá? Para quem quiser assistir depois, a professora Cléia Luciane está perguntando, ela quer socializar com a equipe dela, fica à vontade, tá bom? Fica disponível, sim. Vocês podem voltar, revisitar, anotar novamente, esclarecer algumas coisas que deixaram uma certa dúvida. Pronto, professora Glória, deu? Um minutinho. Deu? Então, vou buscar os últimos que tem aqui. Olha, que tem 5 aqui. Opa. Eita! Eu fui buscar, apareceu os 10. Pera aí! Vamos lá. Aqui, tá. E busquei. Lá. Ok. E agora vamos sortear. Então, estão aqui os nomes. Uma revista Avisa Lá. Sorteou. Já apareceu o nome aqui. Uhul. Está presente aí? Luciana Dantas Barbosa? Eu acho que eu vi a Luciana hoje. Por aqui, sim. Cadê a Luciana Dantas Barbosa? Levanta a mãozinha aí, Luciana. Diz aí, sou eu, tô aqui. Luciana, professora Luciana. Já, Ruth Barbosa, você não é a Luciana. Agora, Luciana, tá aqui a Luciana. Oi, eu estou aqui, parabéns, professora Luciana. De que escola você é, professora? Conta aí pra gente. Vamos combinar. Envia seu e-mail para a DFO, fala com a gente, olha, pra gente combinar, entrega a sua revista do Instituto Avisa Lá, parabéns. Quem não ganhou, não fica triste. No próximo, tá? Você vai ter uma chance também. E a professora Luciana é inscrita no canal, professora Luciana, que é da Escola Mãe Margarida. Olha que a gente vai olhar se é inscrito no canal, hein? Se não for inscrita no canal, não vale. Tem que ser inscrita no canal. Se inscreve agora. Não, ela já é inscrita já. Porque quando você se inscreve, você fica sabendo rapidinho de todas as novidades que estão por aqui pelo canal de formação. E estamos muito felizes. Estamos finalizando. Mas falta avaliação, né? Cadê a avaliação? Chegou o momento de avaliar, de registrar na formação. Registrar a apresentação. Contribuir também, contando como você está realizando as suas atividades remotas. Conta para a gente lá na avaliação também. Quem sabe a sua é a próxima
prática de sucesso, para experiência exitosa da nossa rede, que nós vamos trazer nos nossos próximos encontros. Então, vamos avaliar, registrar a presença na formação, acessando o code, acessando esse link, vocês vão poder ter acesso ao formulário, lembrando que após 30 minutos do término da nossa live, o link ainda fica disponível. Então, terminou a formação, você não consegue fazer agora, porque está no celular, não tem problema. Assim que terminar, clica lá, faz a avaliação, registra a presença, tá bom? E já estamos agradecendo também a todos vocês que ficaram até o final. Muito obrigado pela participação de vocês nas interações. Com certeza, uma tarde de muito aprendizado, muita coisa boa. Graças, lógico, à presença de vocês, à participação de vocês, né, professora Glória? Isso mesmo, gente. Muito obrigada pela participação de vocês. A gente se vê na próxima terça-feira. Lembrando que nossas formações, nós temos mais dois encontros, né, Isolina? O encontro nono e o encontro décimo. Então, terça-feira que vem, dia 25, e terça-feira, no dia 1º de setembro, aí a gente vai encerrando a formação do referencial curricular de Rondônia. Precisa participar do Classroom. Quem ainda não está no Classroom, envia o seu e-mail para a ADFO e informa para a gente qual é o seu Gmail. A gente precisa de um Gmail para inserir você no Classroom, tá bom? Então, envia para a gente, tá? E você vai ser inserido lá, porque contabiliza mais 10 horas na sua formação, tá bom? Muito obrigada, gente, pela participação de vocês. Cadê as meninas que estão aí nos bastidores? Ariane, vem cá conosco. Eliane, cadê você? Professora Eliane, nossos corações. Na câmera, isso. Muito obrigada. Lucicle, muito obrigada, gente. A gente sabe que esse é um trabalho super que é cansativo, que é esforçoso. Não é só para as mãos, não. Para o cognitivo também, para os ouvidos, tem que estar super atenta. Muito obrigada, Lucicle. Parabéns por esse trabalho lindo que você faz. Ariane, queremos agradecer a nossa secretária, nossos secretários que estão sempre apoiando e acompanhando esse trabalho, os gestores, os orientadores educacionais, CPs, as equipes das escolas. Muito obrigada a todos vocês. Agradecer aos técnicos da CEMED que também estão participando dessa formação, porque somos todos nós nessa formação, de fato, se apropriando dos nossos referenciais curriculares. Então, gente, muito obrigada por todos aqueles que estão apoiando a formação dos professores. É primordial para a nossa vida respirar pedagógico. Um beijo. Professora Linda, muito obrigada. E amanhã tem ensino fundamental, né? Língua portuguesa, não é isso? Isso mesmo, com a formadora Jaqueline Gomes, dando show, hein? Quem tiver oportunidade de participar, não perde, não. Gente, um passarinho me contou que o Instituto Avisa Lá vai estar participando amanhã, olha. Gente, passarinho me contou. Então, gente, ó. Beijo. Até a próxima.